Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Um minuto para a liberação das tropas. They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders. Tá na hora de encher o pote! Tudo bem? Tudo bem! Ai! Quem quer dinheiro? Precisamos pensar direitinho! Ah, entendi! Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shhh! Tô carregando meu laser. Continue. Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Agora é a minha vez. Pode vir. Captei! Captei vossa mensagem, impalpável guru. Cheirinho de peixe. Tubarão, hora do almoço. Hora do lanche. A maré muda. O poderoso tubarão persegue sua presa. Vamos ao ataque, ao fundo do mar. Vou mostrar a eles o túmulo aquático. Cheirinho de peixe. Tá na hora de encher o pote! Tá na hora de encher o pote!
minuto para a liberação das tropas. Sexta-feira, a gente fazia maldade, pendurar as ordens no buco, tirar só pra ver tubarão nervoso. Hoje é sexta-feira. Dia de passar pra conta real sem ter feito aula com mister. Dia de comprar topo, vender fundo. Encher o pote de manhã, perder tudo de tarde, contar tudo como foi no Choro é Livre. Hoje é sexta-feira, a gente fazer maldade. Hoje é sexta-feira, de fazer maldade, de fazer o Mister chorar na live. Hoje é sexta-feira. Papai, macaquinho, papai. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Dia de pegar o aluno e dizer pra ele que são 10 motivos pra entrar na operação. Tá na hora de ter o pote. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Não é maldade, é bondade. Bondade. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, dia de operar contra a tendência, dia de operar sem stop loss, dia de operar sem ter dinheiro na corretora alavancada. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Ver homem cabeça homem, dizer pro Fraldinha que é bandeira de alta. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, pedir pro Mício se é compra ou venda em caixa alta no chat. De comprar 50% de fio e não acreditar que o Mister falou que ia virar o chapéu da bruxa. Hoje é sexta-feira, cruzado de fazer maldade. Boa noite, investidores kryptonianos! Boa noite, investidoras kryptonianas! São 20 horas 32 minutos, horário de Brasília. Hoje é dia 1 de julho de 2022, início do mês. E nós estamos ao vivo, diretamente do YouTube para o Brasil e para o mundo. Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade. É um prazer estar na presença de vocês. Meu nome é Anderson Luiz da Silva. Eu tenho 45 anos. Eu falo a partir da minha essência, eu estou em paz comigo mesmo, me sinto confiante, tranquilo e seguro de mim mesmo. Estou no mercado financeiro desde 2013. E nem tudo foram flores na vida de Joseph Anderson Klimber. E numa bela manhã de sol, Anderson Klimber foi lá e colocou o dinheiro no mercado em 2013. Pensando que ia ficar milionário da noite para o dia. Um ano se passou e ele ficou sem nem um centavo. Mas Anderson Klimber, um exemplo de perseverança, um exemplo de que não devemos desistir nunca. Pagou para estudar. Foi ter aulas com professores. Depois disso, ele foi para um simulador treinar. E aí, depois de um ano, numa bela manhã de sol, Anderson Klimber acorda, vai para o seu computador e entra no mercado financeiro com sabedoria, com disciplina, com gerenciamento de risco, um amor, com consistência. E hoje,
Anderson Klimber, nessa bela noite de luar, nesse frio maravilhoso que está no litoral catarinense, está aqui compartilhando do precioso tempo com vocês da melhor forma possível. Façam vocês o mesmo também. Obrigado pela presença e pelo carinho. Todos estão convidados a estudar conosco até às 23 horas, o Bitcoin e os ativos digitais. Como é que vocês estão em relação aos sentimentos? Calmos, tranquilos e serenos? Eu já vou cumprimentá-los. Esperem, parem de digitar, deixa eu chegar no fim da lista. Rodrigo Leal, como está? Boa noite, Position Exchange, Júlio Leto, Renata Formiga, Alberto, Lauber Rocha, Pedro Martins, canal Carro Sem Mistério, Teologia e Política, Cryptobiker, Rodrigo Dias, Robson Patrick. Boa noite, Edwin Web, Lilian Magalhães de Lima, Crypto Clube, Katia Coach, Omar Laila, da Reddit, Ira do JM, Fábio Renato Santos, Júnior Leto, Yuri Costa, Everton, Eduardo, Thiago Klemps, Ivanildo Valério de Amorim, Cauê Marcel Tomás, boa noite, Ross M, Samir, KNK13, Rodolfo Campos, Paula Monteiro Machado, Luiz Trento, Jaime Vilar, William Aurélio, seja bem-vindo, Tereza Cristina, Diego Antônio, Músicas para Tudo, Silveira, Rodrigo Leal, boa noite, Butman, Gustavo Bock Barbieri, Alex Monteiro, Noel Santos, TJ Galvão, Rodrigo Ferrari, Thiago Braga, Robson Cury, Rodrigo Roberto Cabeça, Leandro Simões, já falei, Haroldo Leônidas da Silva, Rafael Araújo, professor Ojoara de Maracanaú, Carlos Lopes, Jonathan Meu Garoto, Liquidado, Tua Rifa Online, olha aí, Tua Rifa Online, existe? Legal. Eiva Carla, boa noite, Nivaldo Ramos, é N de Nivaldo, a onda ABC, boa noite, Tati, como está? Quanto tempo, Tati? Onde é que você andava? Lucas Guerras Sturzenegger, Silmara Caetano, sextou, Fábio Contígio. Sempre quando eu leio o teu sobrenome, Contígio, eu lembro que eu falava errado. Eu falava o sobrenome do Fábio, eu falava com... Era... Ó, eu fal... é, o nome, o sobrenome dele é Contígio, e eu falava com Gito. Eduardo Weber, Ricardo Silva, Manfrini Marcial, Ricardo Ribeiro, Eric Linardi, João Fernandes, Sidney Escudeiro Pereira, Robson Nunes, Guilherme Rossi, cadê? André Marques, Alan Oliveira, Rodrigo Leal, João Soto, Gustavo Pilon, Heraldo Silva Rebelo, o Turifa, o Tua Rifa Online, disse que teve oportunidade em 2017 de comprar BTC e não comprou, olha aí, né? Mas fique tranquilo, é, tá no 19.400, é, tá metade do preço, topo da metade. Adilson Andrade, pegou Covid, Ross? Vânio Fachin, Eduardo Dias, Paulo L, Guilherme Silva, é compra ou venda? Valmari Santos, Brian Gabriel, KNK13, João C. da Silva, Edner Nabeshima, opa, Edner Nabeshima, Nabeshima, é a primeira vez que eu falo seu sobrenome nesta live. Qual a origem do teu sobrenome, né? Arrisco a dizer que isso aí é japonês. Alexandre 3D, Júlio Nogueira, Peixoto Glória, Igor, Amistaf, Otto. Suando nos futuros, bem, comprado ou vendido, Amistaf? Jean Vicente, Felipe Mota, Denis Spinelli, Radisson William, boa noite. Onde é que eu estava, gente? Dona Tata, seja bem-vinda. Maurício Cucílio. Gerlado, Gerlano é o nome do Rifa Online. Seja bem-vindo, Gerlano. João Fernandes, tranquilo e sereno. Margarete Vignati, eu tenho um e-mail para ler da Margarete, se vocês me permitirem. Ela já me permitiu. Thiago Gonçalves. Leonardo Oliveira. Ó, se, é,
se errar o meu nome, eu compro o curso, diz ele. Leonardo, olha isso, gente. Teu nome é assim mesmo, hein? Leonardo Oliveira. Uau, que legal. Leonardo Oliveira. É isso mesmo? Acertei. Cláudio Roberto, Maurício Ritchie, como está? Vamos para a segunda aula da noite. Vamos, meu garotão. Brian, seja bem-vindo. Cláudio Lopes, como está? José Evaristo Barbosa, grande Jefferson, só as top. Boa noite, meu amigo, grande professor. Ontem tomei mais uma grande... Perdeu 500 mil reais, não vou mais operar. Só vou aportar $1 milhão se o Bitcoin cair a $12 mil. Antes disso, estou fora do mercado, professor. Ano que vem, irei para o Rio. Vamos, meu garotão. Robert Game, obrigado, João Jefferson... Jefferson do Sós Top, muito obrigado pelo seu reconhecimento, pelo seu carinho aí. Lembrando que generosidade gera prosperidade. Seja bem-vindo, obrigado. Bora estudar, man. É, vai melhorar com certeza. A Tati, tudo bem, Miss? Eu perdi duas lives, mas hoje estou firme e forte. Vamos. Um cara que mexe nos computers, boa noite, Thiago. Mister de Criptonavegantes, estamos zarpando em mais uma viagem rumo ao conhecimento do mercado. Vamos. Man, lá no Skype eu mandei uma coisa lá para ver se você consegue resolver. Uma matemática. Amanda Cristina. Gerfecim Rocha. Edson Guilherme. Esse suporte já demonstrou ser resistente. Clique se fecha o 20K novamente. Só palpite, não é recomendação de compra. Leandro Talheira. ICDC, José. É exótico o nome dele. Guilherme Crispim, Rodrigo Roberto, como está? É a cabeça mesmo, seu sobrenome mesmo? Qual a origem? Leandro Costa, grande Leandro, Júlio Antônio Silva, Omar Laila, William Olímpio Buenas, Denis Spinelli, Cleverton Lemicu, Roger Prado, boa noite, Rogério Ramos. Tô indo ali vender o gado da vizinha, já volto para entrar alavancado 100 vezes. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Dia de pegar o gato da vizinha, dizer que vai dar uma volta com o gato, né? Vender ele no câmbio negro, certo? Trocar reais por dólar, depois dólar, tu compra o XMR e seja feliz. Anthony Daniel, e aí Anthony, bundinha na parede, senhor Anthony Daniel, por favor. Ontem o Anthony teve um prejuízo no mercado, tá? Então ele vai ficar de molho, cara, tá de castigo, Anthony. Pessoal, quem mais está de castigo aí? O Anthony está de castigo. Ele me mandou um e-mail, ele operou ontem, deu errado o trade, tá? Tá de castigo. Cadê? Não vai operar mais, cara. Não vai não, vai só estudar. Tá bom, Anthony? Por favor, respeite isso, né? Amanda Cristina, ó, errei, ó. Lê-se Leonardo. Estou acompanhando seu canal, cogitando entrar nesse mercado. Seja bem-vindo. Leonardo, olha que legal, gente. Sérgio S. Capar hoje? Vai pro castigo. Não tem choradeira, não, cara. Ó, tem nomes aqui. Lista do castigo dos membros. Desafio de $50. Alex Paulo, Fernando G. Silva, Cristiano Cristo e Diego de Souza. Tem mais um nomezinho que vai agora. Rogério de Abreu. Vocês concordam comigo que ele teve prejuízo ontem? Ele merece... um castigo de 30 dias? Concordam sim ou não? Concorda ou sem corda? Bota aí, concorda. Rogério de Abreu, Gilberto Zanata. Ivaldo, Mister, ontem minha esposa, que é hipnoterapeuta, ouviu você falando sobre ganhar, gastar, estudar, investir. Ela disse que você tem PNL e o poder da mente milionária. Ela é sua fã. Esse poder nós temos sim, tá? Também sou fã dela. Quero ser popotizado, como dizia o Didi Mococó, o Didi Mococó, né? Didi Mocotó. Quero ser popotizado. Quero sim. Obrigado. Quem está chegando? Como é que está? Boa noite, Fetes o Fox. Bom dia. Boa noite. Jean Mourão, Traders de Elite. Sexta-feira de entrar com 100% da banca alavancada em 125 vezes.
Boa noite, Xerazade, Silveira. Só para entender, se você perdeu 50 e tinha 1 mil para vestir ainda, se alavancou para 500, só que tinha 1. Conta maluca essa, né? Cantinho do pensamento. Ó, certo, mas antes vou me mudar. Perdeu a casa, então vai se mudar, sim. Tá bom? Virgílio G. Castro. Isso, acabei de chegar do São João da escola. Agora é só curtir as férias. Vamos, Rafael. Adriano Rosa. Boa. Brincadeira, já sacou o dinheiro, não vai mais operar? Boa, Anthony. Muito obrigado. A forte ponta cabeça, né, William? Não consegui colocar ela certa, cara. Thiago Alencar. Ó, o Fernando Leandrinho também tá de castigo. Ó, então vamos lá, ó. Anthony. Pessoal, aproveitem, hein? Aproveita que é sexta-feira, dia de botar a galera no castigo. Até dia 1º do 8, Anthony. O próximo, Fernando Leardini. Fernando Leardini. Castiguinho para você até dia 1º do 8. De molho, só estudando e prestando atenção. De preferência com caderno e caneta. Fazendo operações no papel. Esse é o castigo. Boa noite, Alice Kadhafi. Todo mundo quer dizer então hoje, né? Pra transformar em 1000? Vamos! Jefferson de castigo? Quem mais? Tá. Boa. Luiz Trento. Rogério de Abreu. Boa. Rodrigo Palmeira, eu mesmo estou sem operar enquanto estou fazendo os estudos do seu conteúdo. Boa, Palmeira. Parabéns, Rodrigo. É exatamente isso, né? Meus alunos maravilhosos aí. Boa. Obrigado pelo like. René Venâncio. PNL não é programação neurolinguística? Sim, senhor Cauê. Fernando Leardini, membro por 6 meses, Padawan. Tamo junto de castigo, Mr. Pediu 50. Ó, salvo de palmas a ele pela atitude dele aí de ficar de castigo. Isso é uma coisa boa, tá? Palmas a ele. Gente, vou contar uma história para vocês. Lucas Eduardo, deixa eu só terminar de cumprimentar. Falta 14 minutos para fechar a vela do diário. Humberto Pimentel, RC. Fábio Roberto, Boa Noite Deus, de Pedro, Juvenal Batista. Luiz Carlos Noriler. Rodrigo Leal, João Fernandes, Adilson Andrade, Marta Lopes. Faz o vamos do Alfredão. Vamos, Alfredão! Vamos, Alfredão! É ele que me ensinou. Israel Varanda, Davi Teodoro, Paulo Esmirruga, liberado da caixa alta. Esse expiro. Vanderlei Marques. Érica Fonseca, como está? Ó, Érica Fonseca. Boa noite, mister. Me coloca aí. No castigo. Também. Passo o tempo todo analisando e quando tomo a decisão, vem uma rotatividade daquela. Ei, Érica, bora pro castigão, então. A lista aumentando, isso é bom. Não é ruim, não. Depois eu vou contar a história pra vocês de castigo. Eu vou contar uma história de castigo pra vocês. Até dia 1º do 8 de 2022. Isso aqui deveria ter punição, tá? Se porventura a gente conseguisse descobrir se a pessoa saiu do castigo, tinha que ser punida, expulsa dessa sala de aula, expulsa por 1 mês também, tipo, se pegasse no flagrante operando. Queria ter um dronezinho, bem pequenininho, né, no robô. Boa noite, mundo todo. Obrigado pelo like, Luiz Carlos. Boa noite, Voador Sem Limites, como é que está, man? Tranquilo e sereno? Sua mãe vai bem, Voador Sem Limites? Leandro Pinto Laurindo, grande pequeno pinto na área. Ivanildo Rodrigues. Paulo Monteiro Machado, meu marido, o que fez os estudos no caderno que você mostrou ontem está dodói, o J.R. Fla. Oh, melhoras para ele. Ana Paula Oliveira está com divergência com a S&P. Exatamente, Ana Paula, já vamos ver essa divergência, Oliveira. Obrigado por sua informação. Missa, estou com minha filha Valentine, de 7 anos, e ela está perguntando quem está de castigo. Olha aí, ó. Quem está de castigo, ó. Fala pra ela aqui os nomes, ó. É. Boa, o Rodrigo Leal já ficou meio de castigo. Olha lá, ó. Eu já fiquei meio de castigo também, pessoal. E por incrível que pareça, quando sai do castigo, quase não perdia. Aumentou bastante os acertos. Boa, Rodrigo.
O S&P está fechado, mas o Bitcoin não acompanhou, Xerazade. Boa noite, Márcio FS. É, vai subir ou vai cair? Mundo todo quer castigo também? Ó, mundo todo também de castigo. Hoje é sexta-feira, hoje o choro é livre. Pessoal, pessoal, tô gostando disso aqui. Aí sim. Boa noite, Gustavo Cavalcante. O Alex Paulo, cadê tu, Alex? Aumento meu castigo mais 15 dias? Aumento, com todo prazer. Todo prazer. 7, 14. Aumento já. Olha, eu faço estilo babá aqui, ó. 7 mais... Quantos dias? 15. Vai pro dia 22, colega. Vai. Mais alguém? Vamos ver? Quem dá mais? Opa, mais um ali, ó. Chegou, ó. O 3D CPO. Coloca eu no castigo, perdi $70 por ter esquecido a ordem aberta. Ah! Esse merece. Esse merece. Pessoal, o 3D CPO esqueceu uma ordem aberta lá no, na plataforma. Olha que perigo isso, gente. Que perigo isso, cara. Isso é perigoso. Imagina que bom, foi só $70, man. Um dia eu deixei uma ordem aberta, lá foi dois pau. Eu chorei, chorei. Olha lá, galera, hein? Quem mais? Ó, não estou operando, mas não estou preparado. Boa, Alex Paulo. Bora estudar. Padrinho, Alfredo Esmeraldo. Vamos, Alfredão! Boa noite, Pamela Tomé. Seja bem-vinda. Gustavo Pilon. Boa noite, Mister. Você é um show, né? Não aprende com você quem não quer. Top demais. Estamos juntos, né? Pode repetir os princípios da prosperidade? Com todo prazer, posso sim. Deixa eu só terminar o chat que eu estou atrasado com ele. Position. Hoje, sexta-feira, vocês são ligeiros no chat. Boa noite, Position. RJ Viana, Bill Gates, good night. Ana Paula Marinho. O senhor pode me colocar também. Veja o preço-alvo bater e não encerra a operação. Ganância. Ai, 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 Ana Paula. Tem que colocar. Essa ganância. Essa ganância. Hein, Marinho? Fala, pro mister. Aqui, ó. Ainda mais as mulheres que querem saber onde está o dinheiro. Que história é essa, hein? Castigo mesmo. Pessoal, Ana Paula Marinho. Por não encerrar a operação. Por querer ganhar mais. Ganância. Tá de castigo? Sim ou não? Põe aí no chat. Boa noite, padrinho. Hoje é sexta. Tem call. Hoje tem call. Call, call, call. Já vou contar pra vocês o meu castigo. Calma. Não terminei aqui ainda. Marcelo Caetano. Rodrigo Ferrari. Boa, Jefferson. Professor, isso é pelo seu grande trabalho e dedicação por todos, todos nós amigos. Estamos juntos, né? Nosso objetivo aqui é fomentar novas culturas para todos os brasileiros. E nós estamos cumprindo esse objetivo com excelência, amor, diplomacia, gentileza, simplicidade, objetividade, dinamismo, clareza, entretenimento. Né? As brincadeiras fazem parte para a gente relaxar. Obrigado. Generosidade gera prosperidade. Boa. Dia 20 é teu aniversário, Gustavo Cavalcante. Opa, quantos invernos, né? Eduardo Leles. O que, que é 5, 22, 22? Nossa, tá certo isso aqui? É ao contrário? Fiz errado ali? Ah, é 22. Não, tá certo, gente. Ah, não, errei. Calma, calma. É... Calma. Tá. É... Aqui é o mês, pô. É 20, dia 20. Desculpa aí. É. O Eduardo Leles também, Eduardo. Gente, que lista imensa que tá ficando. Eduardo Leles. Isso é bom, tá? Isso é saudável. 1/8/2022. Boa noite, José René, Luiz Carlos. Esse 22, né? Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Dia de colocar os alunos todos de castigo.
Margarete Vignati também. Caramba, Margarete. Aí sim. Teve certo? Margarete Vignati, sim. Hoje é sexta-feira, dia de botar a galera de castigo geral, hein? Boa noite, Matheus Jacobelli, chegando agora. Samir? Ó, quando eu fiquei de castigo foi por ter deixado uma ordem aberta e fui dormir. Olha aí, ó, o Samir, ó. Obrigado, Tata. Thiago Crespo? Isso, eu estou de castigo desde dia 29/7, na live que passamos os estudos por e-mail. Seu nome está aqui? Vou botar agora. Até dia 29/7/2022. Lucas Martinez, boa noite, como está? Por enquanto só estou no road estudando durante um ano, depois um ano ainda começou a operar. Boa. Boa noite, More Ropes. 0-0 para o More. Exatamente, Gustavo. Chat, tá em dia com o chat? Já vamos ver o Bitcoin? Fechamento, falta 5 minutos. Ó, Bitcoin dando uma queda, 19.200. Olha o gráfico diário aqui, 19.224 agora. Fez a rolagem, os caras continuam na tendência aí, hein? Davi Teodoro tá precisando desse castigo também? Já vamos lá. Ó, o Elio já largou as fraldas. Macaco no fechamento. É. Ó, o Marco vem, galera. Chegando rápido. 19.215 agora. Marquito na área. Pode vir, Marco. Lá vem o Marcos. Descendo o morro da Vassovelina. Taca ali pau nesse carrinho, Marcos. Taca ali pau, Marcos. Taca ali pau, taca ali pau, taca ali pau. Mas ó, Marco, véi. Mas ah, Marco Véio já sentando o dedo, Marco Véio, hein? Mas ah, Marco Véio. Bitcoin 3,26 de queda. Ethereum 1,44 de queda. Em contrapartida, os destaques para o STC. Tira dinheiro, põe dinheiro. E Loom Classic. Nós vamos falar sobre Burger. Não é hambúrguer, é sobre burger. E vamos falar sobre ELF e KP3R, tá? Anota aí, por gentileza, Tata, anota aí. Burger, ELF e KP3R, três destaques para que a gente possa dar uma olhadinha neles, tá? O STC e Loom Classic, não vou nem botar destaque aqui, que tá a gangorra do gordinho, tá? A gente fica esperto aqui para comprar, tá? Tem volume. Observe que são ativos digitais e tem muito volume. Então, quando tem muito volume, dá para operar tranquilamente. Que nós temos liquidez aqui para executar as nossas ordens, tá bom? Mercado fechando em queda. 2 minutos para fechar o mercado. Aí já tem a notícia sensacionalista, né? Já. Boa, Márcio Francisco. Meus amados irmãos, tenham isso em mente. Sejam todos prontos para ouvir. Tardios para falar e tardios para irar-se. Obrigado, Marcos, Thiago, capítulo 1, versículo 19. Quem está chegando, seja bem-vindo. Obrigado mais uma vez. Os outros dois professores, Emerson e outro professor, esqueci o nome, gostei dos três, quero conhecer os três. Vai conhecer sim. Mister, acabei de responder teu questionamento, depois analisa para ver se faz sentido, por gentileza. Beleza, Thiago? Cadê os memes da sexta? Só se for agora. Aí. Sexta-feira, dia de fazer maldade, pendurar as ordens no buco, tirar só pra ver tubarão nervoso. Hoje é sexta-feira, dia de passar pra conta real sem ter feito aula com mister, dia de comprar topo, vender fundo, encher o pote de manhã, perder tudo de tarde, contar tudo como foi no Choro é Livre. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, dia de fazer o mister chorar na live. Hoje é sexta-feira. Papai,
Papai, macaquinho, papai. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, dia de pegar o aluno e dizer pra ele que são 10 motivos pra entrar na operação. Tá na hora de ser o pote. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Não é maldade, é bondade. Bondade. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, dia de operar contra a tendência, dia de operar sem stop loss, dia de operar sem ter dinheiro na corretora alavancada. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Ver homem cabeça a homem e dizer pro fraldinha que é bandeira de alta. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, pedir pro míster se é compra ou venda em caixa alta no chat. Dia de comprar 50% de fio e não acreditar que o míster falou que ia virar o chapéu da bruxa. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Quero saber das notícias sensacionalistas. Hoje é sexta-feira, dia de notícias sensacionalista. Começou o mês de julho. Queremos, pessoal, repórteres de plantão dessa live maravilhosa. 360 pessoas, 136 likes. A notícia bomba. 21 horas em ponto, 1º de julho de 2022. Bitcoin começa o mês abaixo dos 20 mil dólares. Eu quero as notícias aí. Nós somos geradores de notícias. Pode usar sensacionalismo. Bitcoin inicia, continua no inverno cripto, urso, com o Marco Velho batendo no touro. Fizeram a rolagem e continua aí na queda. Mercado fechando a 19.250 dólares. Está aqui o fechamento. 19.250 dólares. O fechamento de hoje. É compra ou venda, mas... Oi! Me empresta duzentão. Me empresta 200 reais. Vai subir? Vai descer! A coisa melhor do mundo é comer. Eu, pra mim, é melhor do que trepado, melhor do que fazer... Bobagem, muita bobagem. Para mim, comer. Comer e dormir. São as duas coisas primordiais. E cagar também, cagar é bom. A cagar é ótimo. Cagar é ótimo, diz ela. E cagar é ótimo. Como é que vocês estão em relação aos sentimentos? Calmos, tranquilos e serenos. 21 horas em ponto. Bitcoin com o seu fechamento a 19.250 dólares. A abertura, então, ficou por conta dos 19.245 dólares. Tivemos volatilidade no último dia do mês. Muito bem vista no gráfico de 60 minutos. Já vamos conversar sobre ela. Aqui nós temos aqui a discrepância de preço. E agora ele voltou como se nada tivesse acontecido. Voltou para a tendência que estava atuando aí. Mas nós vamos estudar para saber sobre isso. Quem está chegando, seja bem-vindo. Boa noite agora geral. Recebam com carinho o boa noite do Mister. Tá? Olha as notícias aí que o pessoal passando. Podem passar as notícias? Boa. Bitcoin volta a fechar abaixo dos 20 mil e cenário preocupa analistas. Vamos dar uma agulhada nos 8. Ó, clientes vendem Bitcoin e correm para a renda fixa. Investigação descobre que Biden tem carteira de cripto e tem chibas nela. Se perder na mínima mensal é lenha. Boa noite, Herde. BTC preso no seu último topo histórico. Indecisão toma mercado. Último topo histórico ou fundo? Celsius é liquidada no primeiro fim de semana em julho com Bitcoin a 12 mil. Obrigado, Bueno. Mister, não é importante, não é isso, mas é importante. Three Arrows Capital está sendo liquidada por credores. Sim, Heraldo, essa notícia é importante, sim. E essa não é brincadeira, não. Nós já vamos ver sobre ela. Notícia, a quantidade de gente comprando Shiba e Baby Luna indica que o inverno cripto está muito longe de acabar. Concordo contigo. Parabéns, Adson. Gilberto Moraes. Shiba é a moeda mais importante das criptos. Fábio Roberto. Crypto News. Bitcoin inicia mês de julho em tendência de baixa no semanal e diário. Investidores da moeda esperam o preço do ativo a 13 mil dólares. Olha aí. Autor de Pai Rico e Pai Pobre chora com queda de BTC e fica agora só com o Pai Pobre. Boa.
Position Exchange, Bitcoin não supera os 20 mil. E CEO da Binance anuncia que esgotou todos os bitcoins da Exchange. Nossa, isso é pedreira daí. Jonathan Santos, Manfrini Marcial. Ó, Luiz Carlos Noriler. Essa, Fire Up no BTC. Ó, a Tereza Cristina. Urso pega chifre do touro e joga o BTC para 20 mil. Boa, Tereza. Início do mês, então, já. Bem agitado aí para o mercado, né? Vamos ver como é que vai ser essa movimentação do preço. Alba Cristiane, como está, Alba? Duelo de Titãs. Leva o preço do BTC em 12 mil na busca pela liquidação de quem? Alba. O Luiz Tento botou, vai acabar a banana da feira. Vamos lá, então. Pessoal, me chamem se o BTC perder o $18.950, presta atenção. Me chamem se o Bitcoin perder o $18.950 ou se porventura ele ganhar o $19.650. Anotem aí. Da Celsius, né, Alba? Gutenberg Jr., boa noite. Márcio Bueno, Mister, durante o dia todo, hoje entrou muito Bitcoin nas corretoras. Opa! Ó, Jean Vicente Bitcoin também em férias em julho. Boa noite, Débora Dal Comune. Boa noite, tô chegando. Muito aviso de carteiras colocando BTC na Binance. Olha aí. Padrinho, como está? Mister, estamos quase batendo os 100k em reais. Esse é o alvo dos youtubers. Olha isso. Marcos Francisco, BTC se recupera de 6 meses de queda e fecha julho em alta. Boa, né? Finalmente, uma alma otimista no meio desse mar de pessimismo com esse mercado. Muito obrigado, Francisco. Boa noite, Rock, como está? Excelência, né? Vamos começar. Boa, Fábio. Guilherme Crispim. Vamos lá, então. Vamos começar. Muito bem, aqui comigo. Lista de castigo, mais alguém? Só para fechar a conta. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 pessoas de castigo, tá? 14 pessoas de castigo. Vamos tirar o delay da transmissão? É muito importante. Vou voltar pro gráfico enquanto isso. Vamos pegar o preço da abertura. Vamos tirar o delay da transmissão, por favor. Clique no sinal de ao vivo do YouTube, nós estamos em tempo real. Enquanto eu já coloco aqui o preço da abertura, para a gente monitorar o bichinho na abertura. Abertura. Agora eu vou contar de 10 a 1. Quando chegar a 1, nós vamos de amor no chat, tá? Quando chegar de 10 a 1, nós vamos de amor no chat. A abertura já está aí registrada. Foi a $19.251,250 para arredondar. E deixa andar. Deixa o mercadinho, deixa o mercado andar aí enquanto a gente conversa, tá bom? Vamos lá. 10, 9, 8, 6, 7, 1, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Amor no chat. Boa, galera. Amor, meu grande amor, não chegue na hora marcada, assim como as canções, como as paixões e as palavras. Sempre tem um, hein, Tony? Mandou antes. Me veja nos seus olhos, na minha cara lavada. Me venha sem saber se sou fogo ou se sou água. Professor, eu fiz um estudo hoje, o BTC vai bater $8.000. Vou dizer porque se analisar anteriormente, o BTC saiu dos 18 mil e caiu para $3.800. Uma queda forte. Uma que a recessão será a maior da história.
terá que resetar o mercado que está subvalorizado. Muito obrigado pelos estudos, Jefferson. Muito interessantes estudos. Vamos conferir eles no gráfico, tá? Para a gente poder estar ciente disso, tá bom? Muito obrigado aí pela sua leitura do mercado. E nós vamos conferir isso nos estudos. Por isso que fique acompanhando, é importante acompanhar. 410 pessoas neste momento. Vamos lá então. Deixa o menino andar. Deixa o menino andar. Mais uma vez, Jefferson. Generosidade gera prosperidade. Só repetir para o colega as quatro leis da prosperidade, João. Anote aí. A lei do ganhar, do gastar, do economizar e do investir. Vamos à nossa demanda de energia da rede Bitcoin? Neste momento, os mineirinhos começaram a ação. Já começaram a colocar linha na fogueira novamente. Com o preço das máquinas barateando, né? O preço das máquinas. Os mineradores já começam o mês de julho já acelerando, aí, botando linha na fogueira. A demanda de energia da rede Bitcoin está aumentando já. Bem devagarzinho, mas já começou a aumentar. Obrigado, Marlaila. Vamos então ao nosso sumário. Neste momento no sistema, sua imagem está ok? Minha voz está agradável ao ouvir de vocês? Eu estou falando alto demais? Ou diminuindo um pouco a intensidade da minha voz? Neste momento no sistema, estão 20.088 ativos digitais. As corretoras são 514. A capitalização do mercado está em 868 bilhões de dólares, um recuo de 1,89% nas últimas 24 horas. O volume aumentou de ontem para hoje para 68 bilhões de dólares. A dominância do Bitcoin está diminuindo para 42,4% e a do Ethereum também está diminuindo. Não, está estável de ontem para hoje. Ó, Bitcoin perdeu sua dominância. E a do Ethereum estável. Significa que o dinheiro foi para as altcoins e manteve o Ethereum aí bem, tá? Significa que o começo do mês está sendo mais para o Ethereum, as altcoins, do que o Bitcoin propriamente dito, pelo menos nesse início do mês. Taxa de gás do Ether a 21 GWEI. Vamos ver as notícias. Vamos a elas. Celsius diz que está explorando soluções para a crise de liquidez. Após paralisar os saques dos usuários há quase 20 dias, o credor de criptomoedas Celsius, que vive uma crise, publicou em seu blog a comunicação ao mercado, tá, vai solucionar o problema aqui, vai ter que vender uma parte, enfim, dinheiro ele tem que conseguir. O maior mercado NFT da Optimism sofre ataque em hacker, mas promete reembolso aos usuários. Ó, esse tem reserva de caixa, isso é bom. Stablecoin Tether reduzirá participações em países comerciais. Essa notícia é importante e eu gostaria que alguém lesse na íntegra e me explicasse, porque eu não li ela na íntegra, tá? Mas se alguém puder ler e falar sobre ela, eu agradeço. Banco de criptomoedas Voyager Digital suspende saques e depósitos. Tá aí. Mais uma empresa, uma instituição que está bloqueando aí, suspendendo saques, tá? Negociações e depósitos em sua plataforma. Cinco razões pelas quais o BTC está experimentando seu pior trimestre em 11 anos. Esta nós vamos ler na íntegra, já já. El Salvador compra mais 80 bitcoins. E o presidente comenta, obrigado por vender barato. Olha que bacana. O que eu falei com vocês? Vocês viram a pressão do FMI? Que foi essa semana mesmo? E o que nós conversamos? Parece até mágica isso, parece até que o telefone vermelho tocou lá, hein? Parece que o telefone vermelho tocou. Eu ainda falei, né? Nós conversamos aqui, né? Sobre El Salvador. Que ele tinha que se manter o quê? Firme, ele não pode, hipótese alguma, abandonar esta ideia fantástica que ele teve
que aguente a pressão. Porque depois, ali na frente, esses caras vão estar rindo à toa. Firme. É, firme. Tá? Lightning Labs integra Taproot à Lightning Network do BTC. Opa! FTX desiste de comprar Celsius por rombo bilionário. Eita! Aqui, ó. Fundadora da OneCoin entra na lista das mais procuradas do FBI. Golpe! O FBI adicionou a fundadora da criptomoeda OneCoin, Ruja Ignatova. É russa, pelo jeito, né? Ruja Ignatova, na lista dos 10 mais, na lista dos 10 fugitivos mais procurados pela justiça, gente. Junto a líderes de cartéis. Pensa, olha as mentes aí, ó. São mentes brilhantes, mas para fazer coisa feia, né? Binance anuncia TikToker, cabe Lame como embaixador global da marca. Olha aí. Axie Infinity anuncia a volta das recompensas em AXS. Bom demais. Vai dar volume no jogo, né? CEO da BlockFi nega a venda da empresa FTX por 25 milhões. União Europeia concorda com regras para domar o mercado de criptomoedas. Também é muito importante essa notícia. Eu vou ler também na íntegra. São 10, 9, 15, 21 e 15 agora, né? Bofá vê sinais de pressão de venda em declínio nos mercados de criptomoedas. O que nós estamos estudando todos os dias? Hein? Bofá vê sinais. O que é Bofá? O analista de criptomoedas do Bofá. E o que nós estamos estudando aqui? O que nós, né, estamos estudando todos os dias? Hein? E o que está dizendo para nós o gráfico semanal? Que a gente... O que está dizendo o gráfico semanal que nós estamos estudando? Que vamos estudar hoje para confirmar essa notícia aqui. Confirmação da notícia esta aqui que foi postada nos nossos estudos. Mister, o senhor leu a reportagem do Pentágono? Não, eu não li, mas me passa aí, por favor. O Heraldo passou a notícia do Tether... Obrigado, Tata. Álvaro Júnior, como está? Nildo Garcia, Zena, Alex Paulo, Gustavo Cavalcante. Mister, tem que falar com o Ângelo, mas quem respondeu foi a Kátia. E para falar com a Vossa Senhoria na aula particular, na descrição deste vídeo, Gustavo Cavalcante, tem um e-mail para entrar em contato. Bruno Vinícius Castelucci. Parabéns, parabéns, Radisson. Parabéns pelo lucro. Bank of America. Tá. Facebook lança recurso de NFTs para grupo seleto de criadores. Número de milionários com Bitcoin cai 75% durante a queda das criptomoedas. Olha aí, ó. Durante os últimos anos, o Bitcoin fez muitos milionários com suas altas. No entanto, quando o momento de queda chega, esses milionários também começam a diminuir. É óbvio, né? É óbvio. É novas. Hackers da Coreia do Norte estão por trás do ataque ao Harmony. Olha que bacana, só tem notícia boa, gente. Chega de bomba. Pessoal, perceberam que as notícias estão boas para o cenário, para o início desse mês? Tô gostando disso aqui, hein? Metaverso The Sandbox começa a migração para Polygon. Ó. Facebook começa a testar NFTs Ethereum e Polygon em perfis. Essa aqui é importante. União Europeia anuncia acordo provisório por regulamentação de criptoativos. Ó. Outras notícias bacanas. Dust Bank compara Bitcoin a diamantes e sugere um aumento para 28 mil dólares. Se liga no Move, hein? Vamos estudar. Vamos estudar. O preço vai nos dizer. Tudo é o preço. Bitcoin sob volatilidade enorme. Banco prevê preço a 28 mil. Ó, Goldman Sachs pode comprar ativos da Celsius por 2 bilhões. Chefe. Abre restaurante no Rio de Janeiro voltado aos fãs de cripto, assim como a Katia Coach aí. Ele foi a primeira mulher a criar um criptoclube físico no Rio de Janeiro. E por sinal vai ter um treinamento presencial lá no dia 16, 17 e 18 de setembro, tá? É, muito legal.
Ó, baleias seguem acumulando Bitcoin, controlam quase metade da oferta total. Aqui é 45,6% dos Bitcoins que têm minerados até hoje estão com os grandes, as grandes baleias, chamadas baleias aí, com mais de 1.000 Bitcoins, né? Então, as pessoas que têm mais de 1.000 Bitcoins são taxadas, né, de baleias, com a sua, no modo figurativo, e detém 45,6% de todo o Bitcoin que existe. Por isso que é importante vocês ficarem espertos, para cada um ter o seu. Pelo menos, né? Fica esperto, para cada um ter o seu, tá? Exato. Por favor, hein? Agora vamos ver a notícia da íntegra. Essa é importantíssima para a gente começar o mês já bem por dentro do contexto de mercado, tá? Bem por dentro aí do contexto de mercado. Cinco razões pelas quais o BTC está experimentando seu pior trimestre em 11 anos. E a gente está aqui estudando firme e forte. Sua imagem está ok? Minha voz está agradável ao ouvir de vocês? Boa noite para quem está chegando. Fábio Renato, As Viagens do Tio, Renato e Miss Lúcia, Fernando Nogales, Dragon Vídeos, Jean Mourão, Eros Kadhafi, James Guedes, Ari Meneghini. Temos DOT na carteira, Paulo Eri. Ó, vamos ler ela, é importante, tá? Com calma e tranquilidade. Deixa eu colocar... Deixa eu me colocar do lado direito, que daí tem, ó, tem aqui, ó. Tá bom. Ó, melhorou. Melhorou, né? Vamos ler. O Bitcoin perdeu cerca de 58% este ano, registrando seu pior desempenho trimestral desde 2011, segundo o CNBC. Questões macroeconômicas, como taxas de juros crescentes e a inflação desenfreada, fizeram com que as ações fossem vendidas e se infiltrassem no mercado de criptomoedas. Outro problema enfrentado pelo setor foi a falta de liquidez, que levou à liquidação do fundo Edge Cambial Three Arrows Capital e à suspensão temporária de saques por clientes da empresa Crédito Celsius. Este trimestre também viu o colapso da stablecoin algorítmica Terra USD, que enviou ondas de choque pela indústria. Cerca de 1,2 trilhões de dólares foi apagado de todo o mercado de criptomoedas. Aqui estão os 5 hotspots que atingiram o setor de criptomoedas no último trimestre. Número 1, pressão macroeconômica, que o Federal Reserve fez 2 aumentos de juros aí, tá? Queda do Terra USD, o colapso da stablecoin, todo mundo sabe. Essas notícias, estamos por dentro delas, né? Pressão macroeconômica, os aumentos de juros, a queda da Terra. Credor Celsius suspendeu saques para clientes em junho, isso também ajudou aí. Liquidação da Three Arrows Capital. E essa aqui eu não sabia dessa, tá? Essa aqui eu não sabia. CoinFlex versus Bitcoin, Jesus Brown. A corretora de criptomoedas CoinFlex suspendeu as retiradas de clientes no mês passado, citando condições extremas de mercado. E a conta do cliente ficando negativa. A empresa diz que seu cliente, o proeminente investidor de criptomoedas Roger Ver, deve à empresa 47 milhões. Ver, apelidado de Bitcoin Jesus, por suas visões evangélicas dos primeiros dias da indústria de criptomoedas, negou que devesse dinheiro à CoinFlex. A corretora afirmou que normalmente uma conta negativada é liquidada. No entanto, foi feito um acordo entre CoinFlex e Ver que não permitia isso. Mas se a CoinFlex aceitou o acordo, o problema é dela, né? Penso eu. Penso eu. A CoinFlex lançou um novo token chamado Recovery Value, ou RUUSD, para arrecadar 47 milhões
Para retomar, o Saks está oferecendo uma taxa de 20% para investidores dispostos a comprar e manter essa moeda. Que perigo isso. Aí o cara cria um token para... um token esmola. Me deem 47 milhões para pagar essa conta aqui que o cara fez e disse que não é dele. Mas o acordo foi feito. A pessoa concordou. Pensa aí. Hein? Pensa aí. Moderadores, por gentileza, vocês vão respondendo as perguntas que estão fora do contexto dos estudos, tá? Tem muitas perguntas no chat que estão fora do contexto. Peço a gentileza dos moderadores e os próprios participantes ajudarem aí a ajudarem nas respostas, tá bom? Assim eu consigo manter o raciocínio lógico aqui. O Reflex fez um mau negócio com o cara, né, Fábio? É. Ajudem, por gentileza, as perguntas que estão sendo feitas aí, os pedidos. Ramon Caldeira, boa noite. Victor Gonçalves, Pedro Maza, Claudene Eviana, Jean Mourão. Boa noite, Rede. Exatamente, Igor Jordão. Uma coisa parecida com isso. Estou lançando uma cripto beneficente. O projeto visa beneficiar meu bolso. Me ajudem com um milhãozinho. Exatamente isso, Jordão. Na cara dura. Na cara dura. Tá? Boa, José. Parabéns, mãe. Apresentou o TCC? Salva de palmas. Ao José Henrique Oliveira. Apresentou o TCC dele. Palmas, meu garoto. Parabéns. Boa noite, Duene César, Fernando Pérez, boa noite, Mister dos Misters. Muito bem, então já sabemos os motivos da queda dos ativos, do ativo, né? De todo o sistema de ativos digitais. Eu vou passar essa notícia para vocês depois quiserem ler na íntegra, eu já li, mas caso queira ler novamente, está aí. E vamos agora a outra notícia, é importante ler ela. O União Europeia concorda com regras para domar mercado de criptomoedas. Domar. Que termo que eles usam, né? Eita. É terra sem lei. É terra sem lei. É terra sem lei. Londres. Reuters. As empresas de criptomoedas precisarão de uma licença de salvaguardas do cliente para emitir e vender ativos digitais na União Europeia sob novas regras acordadas pelo bloco. Representantes do Parlamento Europeu e dos Estados da União Europeia chegaram a um acordo na quinta-feira sobre sua Lei de Mercados de Criptoativos, MiCA. Olha aí, nome... Ó, pessoal, presta atenção. Já para adicionar aí na lista do vocabulário de novos termos, ó. Tá aqui, ó. Sobre sua lei de mercado de criptoativos, MiCA é a sigla. E olha como eles retrataram isso. Hoje colocamos em ordem no velho oeste dos ativos digitais e definimos regras claras para um mercado harmonizado. Disse Stefan Berger, parlamentar de centro-direita alemão, que liderou as negociações em nome do parlamento. A recente queda no valor das moedas digitais nos mostra que elas são altamente arriscadas e especulativas e que é fundamental agir, disse Berger. Protegendo consumidores. Lá vem eles com a historinha de proteger consumidores. Se liga. Vamos ver se isso é bom ou não. Com as novas regras, os provedores de serviços de ativos digitais terão que respeitar requisitos para proteger as carteiras dos clientes e se tornarão responsáveis caso percam os ativos dos investidores, acrescentam os estados. Aí, tá bom. Isso é bom ou ruim? Essa primeira regra. E aí, galera? Isso é bom ou ruim? Hein, povo amado? Marcos Francisco, notícia, Tether. As reservas do Tether consistem em títulos de dívidas de curto prazo, emitidos por empresas. A Tether quer reduzir suas participações nesse tipo de ativo
para 3,5 bilhões até final de julho. Faz bem, Marcos. Mica, macaco, vê macaco faz, é. Boa noite, Tucano Rox, Aline Garcia. Está, Aline? Seja bem-vinda. Isso é bom, gente. Isso é bom. Essa é uma notícia boa. Claro que é. Ó, Fernando Pérez botou ali, ó. Não sabem brincar. Não desçam para a play. Querem piscina de bolinha ao invés de montanha-russa. Exatamente, Fernando. Eric Gomes, isso é bom, Eric. Por exemplo, as notícias que a gente estava lendo agora. Que o pessoal dando calote, insolvência. Eles vão ter que ter caixa para pagar. Então a gente tem que pensar assim, ó. Pensa comigo, Gomes. Você vai lá e coloca um dólar na corretora. Mister, seria o tal do Safu? Sim, é o Safu. Você coloca um dólar na corretora. A corretora tem que ter o teu dólar lastreado. Caso aconteça qualquer coisa no mercado, ou aconteça se tu perder tua carteira, eles são obrigados a devolver o teu dólar. Entende isso? Então isso é bom, tá? Traz responsabilidade. O que vai acontecer? Este número aqui, ó. O que vai acontecer? Este número aqui, ó, das corretoras, ele vai aumentar ou diminuir? É o Safu, Edson. Fábio Roberto, regulamentar sim, mas domar, acho que não. É, domar nunca vão domar. Mas vamos botar umas leizinhas, né? Obrigado, Voador Sem Limites. Por favor, perguntas e comentários não relacionados aos estudos no momento. Muito obrigado, Voador. Aí os moderadores respondem. Vai diminuir. Muito. Exatamente. A Binance tem taxa para garantir, sim. A Binance tem uma coisa chamada Safu. Tem. É, não sei quantos dólares é por cliente. Mas eu acho que, se não me falha a memória, é 250 mil dólares por cliente ou 125 mil dólares por cliente por CPF. O Paulo Manhã botou ali, ó. Tem que mostrar e certificar que tem fundos para abrir a empresa ou para continuar. Exatamente, né? Pessoal, presta atenção. Tem 451 pessoas aqui. 451. Cada um de nós, presta atenção, cada um de nós coloca 10 reais. Quanto que dá? Tem 453 agora. Então vamos fazer a conta. Num fundo. 453 vezes 10. Então, a gente colocou nesse fundo 4.530 reais. É dólar ou reais que eu falei? Vamos pensar em dólar, que a gente tem a mente milionária. Eu prefiro pensar em dólar. Prefiro pensar em dólar. É 10 dólares. Nós temos a mente milionária. Então, nós temos 4.530 dólares. A gente põe isso num fundo. Preste atenção. Eu aprendi com meu pai. Este fundo tem que ter, na minha opinião pessoal, tem que ter 5 vezes o dinheiro todo nosso que foi colocado. Então, a contraparte tem que ter 4.530 vezes 5. Ou seja, o fundo garantidor tem que ter 5 vezes o total de dinheiro que entrou. 22.650 dólares. Vocês estão entendendo isso? Ou até mais vezes. Tá? 5 vezes eu coloquei a conta que eu aprendi com meu pai. Mas acredito que você também pode elevar esse valor. Tá? Entendido isso? Estava respondendo com delay, né? Beleza, Bruno? Põe ao vivo aí. Obrigado, Marcos Francisco. Notícias do Pentágono. Boa. Notícias do Pentágono. Encontraram falhas graves do Bitcoin e Ethereum. Relatório realizado pela Trial of Bits. BTC e Ethereum não são verdadeiramente descentralizados. Se isso ficar sério de verdade, podemos até deixar os ativos na carteira custodiada. Exatamente, Eugênio.
A pesquisa ainda apontou que o conjunto de apenas 4 entidades são suficientes para manipular transações BTC e apenas 2 para Ethereum. Entendido, Marcos. Eles estão dizendo que como poucas pessoas têm um ativo, eles podem manipular, né? Pode despejar no mercado e causar aí uma liquidação, né? Entendido, né? Entendido isso aí. É possível, sim. Porque tem pouco capital dentro dele, tá? Ó, o Fábio botou ali, ó. Mas quem monitora isso? Quem comprova que as corretoras estão mantendo a FGC para estas horas? Ou quem monitora para garantir os saques? Bem como bancos tradicionais, não tem isso. É. Teologia e política mista, deixa eu te fazer uma pergunta sobre o reset. Você acha que os criptoativos entram nessa dança, sendo eles descentralizados e não regulamentados pelos bancos? Vamos acompanhar para ficar esperto com isso aí, teologia e política. É importante isso, é importante acompanhar. Allan Kardec, boa noite. Manda um abraço pro meu filho João Paulo, tá assistindo comigo. João Paulo, boa noite, meu garotão. Dá um abraço no seu pai aí, né? Boa. O acordo precisará de um carimbo formal do Parlamento Europeu e dos Estados da União Europeia para se tornar lei, segundo Itar. A nova lei dá aos emissores de ativos digitais e provedores de serviços relacionados um passaporte para atender clientes em toda a União Europeia a partir de uma única base. Os detentores de stablecoins, um tipo de criptomoeda projetada para manter um valor estável, receberão um crédito a qualquer momento e gratuitamente pelo emissor, com todas as stablecoins sendo supervisionadas pelo órgão de vigilância bancária e o bloco EBA. Acabei de falar aqui, ó. Ó. É. Receberão. Olha aí que bacana. Bom demais. Bom isso aqui, gente. A impressão de dinheiro aí. Mas, é o mundo novo. Esse mundo novo. Vamos imprimir dinheiro digital. Tuk, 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 tuk. Hein? A gente já conversou sobre isso, né? Se todo mundo for para os bancos sacar, não tem dinheiro para todo mundo, né? É novas. Muito legal. Ó, graças às mudanças da última hora, também tememos que os stablecoins basicamente não tenham como ser lucrativas. Eu concordo, é uma stablecoin. A AFME, um órgão do setor de mercado francês, diz que as regras trarão certeza, reduzirão a fragmentação e sustentarão o desenvolvimento de um mercado robusto e que funcione bem. Bom, a necessidade de mais clareza, no entanto, para garantir que os custodiantes de ativos digitais estejam apenas na ponta em caso de negligência ou má conduta, e não para eventos fora do controle de um custodiante, disse a AFME. Que é exatamente o que aconteceu com os fundos que a gente acabou de ver, gente. Entendido? Muitos estados, incluindo Irlanda, Lituânia e Grécia, há muito se opõem à inclusão de tokens não fungíveis, NFTs, que são ativos digitais que representam objetos de arte e vídeos. Mas sob a pressão dos parlamentares da União Europeia, o compromisso alcançado na noite de quinta-feira prevê que as NFTs serão excluídas do escopo, exceto se enquadrarem nas categorias de ativos digitais existentes. Bruxelas avaliará dentro de 18 meses se regras autônomas são necessárias para as NFTs. Legal. Os reguladores nacionais serão responsáveis por licenciar empresas de criptomoeda, mas terão que manter a ESMA, órgão fiscalizador de valores imobiliários da União Europeia, informado sobre grandes operadoras. A ESMA desenvolverá padrões para empresas de criptomoedas divulgar informações sobre sua pegada ambiental e climática. Tá aí então, gente. Muito importante isso, vocês saberem. Notícias já quentinhas no começo do mês. Tá? Frank Lerner, Mr. Anderson, como o governo brasileiro está se desenvolvendo com o mundo cripto? Então, estudando. Não sei se vocês perceberam, mas a Receita Federal está fazendo curso com a Binance. Qual foi a outra lá que a gente viu ontem, a notícia? Eu lembro dessa, da Receita Federal fazendo curso com a Binance. Teve outra ali, estão contratando, né? Não, então também estão ensinando ali, mas eu não lembro. Foi ontem a notícia, gente. Alguém pode me ajudar. André Goulart perguntando sobre rolagem. Explique para ele a rolagem, por gentileza. Moderadores e participantes, expliquem, por gentileza, as perguntas que estão sendo feitas aí. Aline Garcia, leia um white paper do BTC antes de acreditarem em tudo que dizem. Boa, Aline. Acredito que é isso, né?
Mister, basicamente o estudo não questiona a criptografia, mas a possibilidade de um ataque de 50 mais 1 por parte dos maiores detentores caso se unam para efetuar este ataque. Concordo contigo. Boa. Boa noite, Lex, bro. Ministro da Agricultura abriu concurso para especialista em cripto. É exatamente, Coleto. Na agricultura, né? É porque o Brasil é um dos maiores exportadores, né, do mundo. De soja, de milho, né? De gado, de tudo. O Brasil é poderosíssimo. E aí a agricultura já entrando no mundo da blockchain aí, ó. Tem o real, o dólar e euro digital. É projeto promissor, sim. Também lá na China, Japão. Boa noite, Rocker Legends. Como está? O pessoal do agronegócio, né? Também está contratando e estudando sobre, ó. Então, o que que o Brasil está fazendo? Criando lei. Lá no Congresso já tem a lei das criptomoedas, tá? E por que que a lei ainda não está em vigor? Duvido vocês adivinharem. Por que que a lei das criptomoedas, que já está sendo, já está lá no Congresso, por que que ela ainda não está ainda sendo, não foi ainda sancionada? Vamos ver se vocês sabem. Mas, boa noite, Kenny Crisel. A notícia mais importante da semana foi a cúpula da OTAN em Madrid. Decidiram ampliar as bases militares na Polônia, Lituânia, etc. Biden disse que ampliará o continente de soldados em 300 mil. Guerra forte aí, Meneghini. Obrigado, Eros Kadhafi, ajudando o pessoal ali. E os políticos estão acumulando. Ano de eleição, exatamente, Thiago. Exatamente. Kenny Crisel, Victor Salvar, Jean, Ross. Diz que parou lá o vento, né? Porque eles também não têm ideia do que são criptos. Exatamente, Garcia. Exatamente, Aline. É, estão estudando para isso, né? Tá? Então, fechou? Boa. Vamos agora para os estudos gráficos. As notícias estão em dia. Estamos em dia já. Começando o nosso mês, né? Calmos, tranquilos, serenos, confiantes, tá bom? Vamos ver a correlação entre S&P e Bitcoin. E hoje nós observamos que o S&P foi e o Bitcoin não foi, não. Agora eu tenho que sair daqui e voltar para o lado de cá. Aí. Obrigado. Muito bem, pessoal. Aqui na tela com vocês. Na tela com vocês. Gráfico horário do S&P e do Bitcoin. Lembrando que a linha branca é o Bitcoin. E a linha e os candelabros japoneses são é o S&P. Vamos ver um gráfico de tempo menor para vocês verem que teve, deslocou, eles se separaram, tá? E agora nós vamos saber. Olha só. Tá aqui, ó. Eu vou fazer a linha da subida do S&P. Aqui acompanha, opa. Ó. Aqui ok, né? Olha só. Desceu ao S&P, engatou uma alta e parou aqui em cima. E olha o Bitcoin, Rubinho. Bitcoin, Rubinho. Não foi. A linha branca já demonstra isso, tá bom? E agora isso aqui só volta no sábado à noite, tá? Sábado às 9 horas da noite. Ou domingo, gente. Eu sempre esqueço se é sábado ou domingo. Obrigado, doutora Paula. Seja bem-vinda. Valesca Zavatti. Seja bem-vinda, Valesca. Qual é a origem do teu sobrenome, Valesca Zavatti? Parece italiana, polonês? Boa noite, Pérsida da Farias, Frank Leiner, Eric Gomes, Rogério de Abreu, Luciano DS, Rogério Ramos, Paulo Ivo. Domingo, né? Obrigado, Fernando Pérez. Stratton Oakmont Inc. Tamo juntos, né? Eduardo, Everton Eduardo. Missa, segunda é feriado nos Estados Unidos, tá aí.
Feriado o que, que é? Do que, Eduardo? Bota pra nós aí. Feriado nos Estados Unidos, segunda-feira? Soube? Douglas Silvério? Wanderson Cabide? Corrupção quase quebrou, não estilhaçou o país e por isso pagamos a conta. É, novas. Noite Six? Pedro Paulo Unifix? Italiana, Valesca? Boa, seja bem-vinda. Rodrigo, buenas. Como está? Qual a sua opinião sobre Paulo Guedes? Tem feito bom trabalho? Tenho que responder, né? Hein? Eu posso me manter em silêncio? Posso? Eu vou responder com a afeição do meu rosto. Olha aqui para o meu rosto e eu vou responder a tua pergunta. Qual a sua opinião sobre Paulo Guedes? Tem feito bom trabalho? A única coisa que o Paulo Guedes faz é dar call pra nós. Ele é bom em dar call. Ele dá dinheiro pra nós. Ele dá call. Ai, ai. Independence Day, 4 de julho. Vou assistir o filme hoje. Ah, já vou até assistir o filme do Independence Day. Independence Day. Exatamente, Ian. A live deve ter uma falhada. É. Vocês lembram do call que o Paulo Guedes deu dizendo que o dólar ia a 5 reais? Quem lembra? Eu lembro. E aí o Bolsonaro no dia seguinte: pô, Paulo Guedes, não fala pro povo, Paulo Guedes, que o dólar vai a 5 reais. E lá foi o dólar a 5 reais. É um figura, né, cara? Tá? Entendido aqui? Entendido aqui? A correlação, tá? Então o Bitcoin ficou para trás, está devendo na Play. Bitcoin está devendo na Play. Então esta correlação do Bitcoin com o S&P tem as suas falhas, tá? Tem as suas falhas. Hoje tá aqui, ó, apresentando uma para vocês, nítida. Vamos repetir o movimento do preço? Ó, subiu, desceu, subiu, desceu, subiu, desceu, subiu. A linha branca é o Bitcoin. Tá? Então, nesse final de semana, o mercado por conta dos locais. Vamos ver o que eles vão aprontar, hein? A última vez que os locais agiram, foi nova mínima, né? Foi. É, a última vez que os locais agiram foi nova mínima, lá no 17 mil e no 17.630. Vamos à análise gráfica e clássica agora, usando o sistema de negociação Triple Scan. Vamos 444 pessoas, 263 likes. Vamos caprichar nos likes? São 21.047. Vocês estão gostando do conteúdo? Estão gostando do que estão escutando, do que estão vendo? Beleza, Abraão, CRN? Exatamente, padrinho. Boa noite, doutora Paula. Pablo Contreras. Jonathan Batista, como está? Vamos ver esse triângulo, Ross. Semanal, dá para ver? A sobra para o volume aparecer, né? O Juvenal disse: ó, eu queria entender como que o diesel conseguiu ficar mais caro que a gasolina. Eu também. Obrigado pelo like, Heraldo. Grande Heraldo. Pablo Contreras, Gustavo, como está? Tranquilo mesmo? Obrigado, Tata. Semanal está no Onda 3? Sim, senhor. Vamos lá. 21h48.
gráfico semanal na tela. Então estamos nós. Há 2, 4, 6 semanas de queda. Depois, 4 semanas de lado. Aí, uma batida forte de 10 mil dólares. Tá? Aqui também foi uma batida de 10 mil dólares. Deu a batida, ficou de lado. Outra batida está ficando de lado. Tá bom? Boa noite, Lucas Reis. Como está, Lucas? Alexander Melo? Elias Trajano, Gilberto Zanata, Dário Castelvi. Então nós temos aqui no gráfico semanal, por análise gráfica e clássica, né? As ondas de Elliott, a bandeira de baixa. Essa bandeira de baixa tem destino, é a casa aqui dos 13 mil dólares, tá bom? Tem bandeira, sim. Ela é vigente. Está em andamento, tá? O pessoal também viu o oco. Tem um ombro, cabeça, ombro também. Olha lá. Opa, desenho errado. Ombro, cabeça, ombro. Teve o start aqui. Também está nos 13 mil. Tá? Por enquanto, gente, presta atenção. Isso aqui que a gente está estudando não é de hoje. É desde essa seta preta aqui, ó. Abaixo dos 39.500, como a gente já estava conversando, nós temos queda de 10 mil dólares. Então, nessa seta preta, que quando foi o rompimento do canal de alta da bandeira, teve o gatilho aqui dos position, quem cria posições de venda no mercado, pessoal vendendo. Tá? Então, por enquanto, por análise gráfica e clássica, nós temos todas as figuras do mundo apontando lá para os 13 mil dólares. Os 17 já chegou, que era uma região nossa. Agora tem os 13 lá. Ok? Muito bem. Vamos pôr a média móvel. O preço está acima ou abaixo da média móvel? O preço está abaixo da média móvel, né? Eu tenho que tirar minha imagem da frente. Tem que tirar. Vamos ver gráfico agora, tá bom? Assim, fica poluído. Fica poluído. Daqui a pouco eu volto. Ótimo. Preço abaixo da média. Uma média móvel é um indicador de acompanhamento de tendência. Uma média móvel serve para acompanhar uma tendência, seja ela de alta ou de baixa. Nesse cenário, ela está acompanhando uma tendência de baixa. Vamos ver o MACD. 100... Nossa! Caramba, gente! 1901-1892. Pessoal, eu vim aqui pegar os números, tá? A barra anterior, anota aí no chat, menos 1901. E a barra atual, menos 1892, tá? 1901, menos 1901,
em menos 1892. Pra gente poder responder a pergunta. Tá no equilíbrio ali, hein? Tá no equilíbrio. Muito bem. As médias móveis estão apontando para baixo. Assim, como acabei de explicar, que as médias móveis servem para monitorar a tendência. Aqui, o indicador MACD. Ele é um indicador de convergência e divergência de médias móveis. Só que as duas estão convergentes, apontando para a mesma direção. E o histograma. Nós tivemos que pegar o valor do histograma. Tivemos que pegar o valor aí do histograma. Tá? Para poder saber. Então, agora, pelo valor ali, tá? A barra atual está no valor de 1892 e a barra anterior, 1901. Então, a barra atual, ela, por enquanto, nesse exato momento, ela é maior ou menor que a barra anterior. Obrigado, Tata. Thiago Alencar, Ana Paula Oliveira. Menor. Então ainda nós temos aqui os vendedores, né, a força vendedora diminuindo, mas já o ursinho com Marco Velho já estão ali, né, saindo da caverninha, todo sorridente. Bom, no gráfico semanal, preço abaixo da média, MACD apontando para baixa, resumo da tendência do semanal pelos indicadores técnicos, alta ou baixa, qual é a tendência do gráfico semanal, alta ou baixa, cuidado aí, hein? Cuidado aí nesse mercado, semanal tá crítico. Nós tivemos um cenário bem semelhante aqui, onde ele bateram 10 mil dólares, depois ficou de lado 4 semanas. Bateram 10 mil dólares e já está indo para a segunda semana de lado, hein? Esperto aqui, hein? Tá? Fique esperto aqui. Tendência de baixa. Agora, vamos para o gráfico diário. Ver os indicadores técnicos. No gráfico diário, o preço está acima ou abaixo da média móvel? Preço abaixo da média móvel. Muito bem. Como que está o estocástico? Ele está comprado ou vendido? Comprado, Rodrigo Leal. Boa, Anderson Passos, meu querido Xará. Boa, Rodrigo Ferrari. Edson Iva. Comprado, Dário. Comprado. Comprado, comprado. Comprado. Tá? Obrigado, Rodrigo. Então nós temos, pelos indicadores técnicos, no gráfico diário, um indicador técnico apontando para baixo e o outro indicador apontando para cima. Já temos um resumo da tendência do diário pelos indicadores técnicos. Alta, baixa ou faixa de negociação? Obrigado, Margarete Vignatti, Alexandre Lacerda, Nivaldo, Fábio Roberto. Estão divergentes. Faixa de negociação, Anubis. Do Estrento.
E o que, que se pode fazer em fase de negociação? Só comprar? Hein? Quando o mercado ele entra em uma faixa de negociação, nós podemos somente comprar, é isso? Quando cria o retângulo? Ah, é? Pode vender também? Boa noite, Paulo Brito. Como está, meus alunos maravilhosos? Quando o mercado está em faixa, gente, de negociação, quando o mercado está em uma faixa de negociação, que é um retângulo, o próprio nome diz, é uma faixa de negócios. Espera aí, pensem um pouquinho. Se é uma faixa de negócios, aqui ela à direita, como está aqui na esquerda. Se é uma faixa de negócios, o próprio nome diz. Negociação. Ou seja, se negocia dentro da faixa. Fazendo o quê? Compras e vendas. Então, é permitido dentro da faixa. Permitido dentro de uma faixa, comprar e vender até os seus rompimentos. Até seu rompimento, né? Quando tiver rompimento, vai ser estopado e aí vai entrar na tendência que surgir ali, tá bom? Entendido? Então, ainda está criando a parte de baixo, aqui, que é os 17 mil. Não chegou lá ainda. Faz a conta aí, 19.200 menos 17.500. Quanto que dá a diferença? Boa, Jami, claro. Scalpzinho, com certeza. Então nós temos a parte de baixo da faixa, depois ele sobe, depois ele desce, e ele vai ficar nessa pegada aqui até entrar em tendência no gráfico diário, ou tendência de alta, ou tendência de baixa. Bom, e foi o que aconteceu aqui, ó. Olha aqui em cima, ó. O que nós temos aqui, ó? Aqui em cima, ó. Lá em cima, ó. Aquele retângulo azul. Uma faixa de negociação. E esta faixa de negociação, ela durou 33 dias. 1.700 são poucos dólares. Ela durou 33 dias, gente. 33 dias. Aí, e pensa comigo, se, né, se fosse proibido comprar e vender, isso aqui ia sumir, não ia ter negócios. E agora está se criando de novo aqui uma faixa, mas a amplitude dessa faixa é um pouco maior. É, a amplitude é um pouco maior aqui. Entendido? Gostaram dessa explicação? Se está entendido, põe entendido no chat, por gentileza. Quem aprendeu coisas novas aí, põe no chat. Aprendi coisas novas na sexta-feira. Boa noite, doutora Paula. Missa, me tira uma dúvida. O pessoal fala para comprar fundo e vender topo. Mas por que o Itaú e o banco mais valioso da América do Sul? Alguma coisa errada nesse estudo? Ah, o Itaú adora comprar um topo e vender um fundo, doutora Paula. Adora. Mas é no dólar, tá? É. Boa. Bom, Abraão. Boa. Ótimo. Vamos continuar então. Aqui está se criando uma faixa de negócios. Está se criando uma faixa de negócios com amplitude maior do que essa faixa aqui. Essa amplitude aqui, do 17.600 ao 21.800. 21.800 menos 17.600. Uma faixa de 4.200 dólares, tá? Ela tende a diminuir de tamanho, tá bom? Ela tende a diminuir de tamanho.
ok? Aqui, neste gráfico, nós ainda temos uma LTB e temos uma LTA. Olha só. Então, que figura gráfica nós temos aqui no gráfico diário? Um triângulo Si. Posso considerar os pavios como faixa? Uma região de preço. Pode ser os pavis ou o próprio corpo da vela, tá, Paulo Ivo? É uma região de preço, tá? Eu sempre deixo as duas marcadas, tanto a sombra, tanto o pavio, quanto o corpo. Triângulo simétrico. Ok? E agora já podemos ir para o intraday, que a gente já sabe que está em faixa. Então é permitido comprar e vender, tá bom? Esqueci de mostrar, já mostrei nos 5 minutos aqui que o Bitcoin não foi, né? E o S&P foi. Aqui tá ok, lista de castigo ok. Vamos para o intraday. No gráfico diário, então, nós já vamos marcar nossos níveis de suporte e resistência. Deixou aqui o Bitcoin, ele deixou para nós uma informação muito valiosa, tá? Ele deixou a mínima da rolagem. Tá. Esse preço nós vamos deixar ele guardadinho, marcando amplitude 18.592 dólares, e ele deixou a máxima lá nos... Esse vai ser nosso nível de suporte e resistência, tá? Do diário. Stop ficou caro. É 20.875. Então vamos calcular isso aqui. Máxima, mínima. Vamos ver o tamanho disso aqui. É. A Aline perguntou, disse ali, perguntou: esse triângulo pode romper para cima ou para baixo? Sim, é simétrico. O lado que romper, estaremos na play. Lembrando que tem limitações o triângulo, tá, Aline? É, o triângulo tem limitação para cima e para baixo, que é onde vira a faixa. 2875 menos 18592. Só isso? Mentira. 2875 menos 18592. 2.283 dólares de amplitude. Que pobreza esse mercado. Desculpa falar agora. Pessoal, nós estamos acostumados com amplitudes diárias de 2.283 dólares. E olha o mercado aí, deixando uma range de 2.283 em 3, 2, 3 dias, 4, 5 dias. É, give me the money. Vamos ver a amplitude de ontem. Menos 18.951. 2875 menos 18.951. 1.924 dólares a amplitude de ontem. Tá? Vamos ver se isso se mantém nesse final de semana. Boas amplitudes aí, tá bom? Os locais vão operar. E na última vez que os locais operaram, eles fizeram essa movimentação do preço aqui, ó, o trilho do trem. Essa aqui, ó. E foi sábado e domingo. Essas duas velas aqui, ó. Uma movimentação bem forte. Quando eles cravaram a mínima dos 17.588. O motivo desta queda aqui foi o desligamento de muitas máquinas de mineração, tá? Observem que nós estamos a 2, 3, 4, 5, 6,
indo para o sétimo dia de queda. Mas essas quedas, elas estão de menor tamanho. De sua máxima até sua mínima, nós tivemos 14,82% de queda. A rolagem é sempre importante, é isso? Sim, muito importante, tá? Eu expliquei ontem sobre a rolagem. Pessoal, quem quer saber sobre rolagem, na live de ontem eu expliquei em detalhes a rolagem, como funciona e o que acontece depois dela. E ainda o que acontece depois dela. Tá bom? São 22:09. Gráfico diário está estudadinho, bem estudado aqui, tá? Já temos a nossa resistência, já temos o nosso suporte, ok? Então, o cenário é simples. Se porventura o preço romper esta mínima aqui, vamos lá nos 17.588 dólares. E se porventura o preço romper esta máxima aqui, nós vamos buscar aqui os 22.500 dólares. lá e 17.500 aqui. Anotem, por gentileza, os níveis de suporte e resistência do diário aí. 17.500. Pronto. Então, Mister, por que nós temos dois suportes e duas resistências? Existe um motivo lógico aqui, por que nós estamos no gráfico diário com dois suportes e duas resistências de preço? Mister, 22 pode ser resistência também? Sim, é uma região de preço, André Silva. Sim. Boa, Alex. Tereza perguntou, Mister, o triângulo mostra cunha de alta ou de baixa? Cunha de alta. Ontem foi bem bom, foi bem rápido o mercado. Hoje está sem volume. André Silva, diretamente de Portugal, Açores, que horas são aí, né? Que horas são em Portugal, André? Obrigado, seja bem-vindo. Vamos ver o gráfico de 60 minutos. Ninguém respondeu, hein? Ah, boa, Fernando Pérez. Meu aluno maravilhoso. Jedi na área. Fernando Pérez é Jedi, hein? Obrigado, Tata. Obrigado pelos passados suportes aí. Obrigado, Fernando. Boa noite, Lame. Tranquilo, man. Vamos para os 60 minutos. No gráfico de 60 minutos, nós tivemos, então, aqui uma alta bem expressiva de preço, uma discrepância, né? Depois o preço voltou aí a operar na casa dos 19 mil dólares. Tá bom? Aqui comigo, por gentileza, ó. Vamos chegar um pouco mais perto, tá? Vamos estudar só esse cenário aqui dos 60 minutos, tá bom? Lá para trás teve discrepância de preço. Desconfigurou. A gente vai estudar aqui, somente aqui. E já marcar os níveis de suporte e resistência. São bem claros aqui os níveis, ó. Vamos pegar. Observe aqui, ó. Sombra e sombra, né? Ok? Isso seria um diamante? É um diamante, sim. E vira triângulo, tá? Então, pro lado que eu romper, a gente entra sabendo das limitações do suporte e resistência ali, tá bom? Essas sombras, ou seja, teve pouquíssimos negócios aqui. Vamos desconsiderá-las do nosso estudo e vamos marcar somente onde nós tivemos
mais negócios feitos, tá bom? Ó, esqueçam essas sombras. Vamos usar a LTB, onde o preço trabalhou mais vezes. Observe que eu até atravessar elas. Olha que incrível. Nós já temos aqui, ó, topos de 100. Abraão, CRN, pode explicar mais sobre o book de ofertas e como usar ele nas criptos? Então, nessa tela aqui, o book de ofertas ele está representado aqui à direita, tá? Ele não tem muita relevância, porque tem muito spoofing, tá? Tanto que o book de ofertas ele só fica aqui para ilustrar e a gente ver onde coloca ordens de compra e venda, mas eu não dou muita importância a ele não, porque tem muito spoofing nos ativos, tá bom? O book de ofertas, botão direito, escrito ali, ó, livro visual. Livro visual. Botão direito no gráfico, livro visual. Ó, sumiu lá à direita, lá. Spoofing é ficar colocando e tirando ordem no mercado, João. É. Muito bem. Os topos são descendentes, certo? E agora, gente? E agora, aqui, nesta seta, é topo ou fundo? Obrigado, Valdor Sem Limites. É fundo, né? E aqui, nessa outra seta, é topo ou fundo? Já expliquei o que é spoofing, Abraão. É a prática de colocar ordens no book e tirar. Eu posso mostrar ela para vocês. Posso. Aí o book fica horrível de ler. Deixa eu só terminar os estudos aqui que eu mostro, tá bom? Eu mostro para vocês os spoofings, mas deixa eu terminar os estudos de análise gráfica e clássica primeiro. Gilberto Moraes, fundo? Não. Tem que esperar, Gilberto. Tem que esperar. Sabe por quê? Esta vela, ela fez nova mínima. Então nós temos o quê, ó? Aqui comigo, né? Máxima menor e mínimas menores. Ou seja, eu não tenho fundo aqui. Tá bom? Não. O preço, ele continua, ele acabou de fazer uma nova mínima. Tá? Então nesse gráfico, esse fundo não existe. Então, por enquanto, eu só tenho LTB aqui. A LTA eu vou traçar depois que terminar essa vela e a próxima vela romper a máxima. Ou esta vela engolfar tudo aqui. Tá? Se ela engolfar, tiver um engolfo, eu já traço o fundo aqui para fazer um triângulo simétrico. Então, pessoal, presta atenção. Triângulo dentro de triângulo. Presta atenção no estudo. Tá rolando triângulo dentro de triângulo. No gráfico diário, nós temos um triângulo simétrico. E no gráfico de 60 minutos, nós também temos um triângulo simétrico. E triângulo simétrico representa o quê? Continuação de tendência, reversão de tendência ou
ausência de tendência. Ausência de tendência. Tá? Então, é saudável operar um triângulo simétrico? Ou é sábio assistir? Onde está o popote, então, neste momento, no gráfico de 60 minutos? Onde? Pra trás, macaquinho! Pra trás! Igual o gatinho aqui, né? Igual o gatinho que tá na tela aí, ó. Esse é o gato da vizinha. Só que esse é branco. É. Boa, Sidileno. Carlos Vasconcelos, boa noite, né? Tranquilo? Beleza, Ana Paula. Já troquei ali, Paula. Fida Storge Burger. XTZ. Obrigado pelo like, bicho do Paraná. Patais, macaquinho. Patais, né? Neste momento agora, tá? No momento 60, busco o alvo do diário. Aí, cadê a limitação, né? Onde está a limitação do 60? Hein? Aqui comigo, né? Está no 19.500 dólares. Está aqui a limitação do 60. 19.500 dólares, que foi onde o preço tocou mais vezes na parte de cima. Para baixo é que tem espaço, tá? Para baixo tem espaço para ir aqui nos 18.950 e depois 18.590, tá bom? Vamos ver a força dos locais, né? Sabe que o varejão vai entrar forte aqui nas compras, hein? Vamos ver como é que vai ser o comportamento dos players aqui, os players varejistas, né? Do final de semana. Aqui o triângulo. Tá bonito, tá esse triângulo, né? Fala pro Mister aí. Que estudo maravilhoso. Estudo poderoso, maravilhoso, gente. Vamos para o 10. No gráfico do 10, agora eu vou ajeitar essa linha aqui. No 10 minutos, vou tirar ela fora. Por quê? No 10 minutos, nós já tivemos um topo arredondado. Figura gráfica está se formando bastante aqui, né? Nós já tivemos aqui um topo arredondado, só que ele não chegou no alvo. Blefe. Olha aqui que bonitinho. Aí o ideal disso aqui é fazer um para baixo igual. Só que observem que ele não fez a parte aqui do lado direito do oco, tá? O mercado tá fazendo assim, ó, esse movimento de preço, gente. Olha aqui, é o Bart Simpson, né, que o pessoal tá acostumado a ver, tá? E vamos ver a movimentação do preço. Indecisão de mercado, tá? Por favor. Mercado indeciso, neste momento na play, tá? Então tá igual o pica-pau. Posso pôr o pica-pau agora, ó. Pra trás, macaquinho, pra trás! Precisamos pensar direitinho. Precisamos pensar direitinho. Ah, entendi. É, ó, Lux. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Tô carregando meu laser. Estamos carregando o laser aí. Mister, eu identifico direto essa figura quando estudo sozinho e lembro do senhor instantaneamente. Obrigado, man, pela lembrança. Fico feliz, contente demais. O senhor acredita em um final de semana de calmaria ou violência no mercado? Então, Márcio, acredito que vai ter volatilidade, sim, e volume, tá? Acredito. Boa noite, Luciano Augusto Tonato. Chegando agora de viagem, né? Seja bem-vindo.
Você joga LOLzinho? Jogo sim, José. Tô jogando TFT agora. É, nos últimos tempos. Vamos chegar um pouco mais perto. Aqui no gráfico do 10, ó. O que, que nós temos aqui no gráfico de 10 minutos? Para fechar esses estudos com excelência, são 22 horas e 24 minutos. São os 448 pessoas, 321 likes. Eu duvido vocês atingirem os 500 likes. Duvido. Rave, canal de baixa. Boa. O que nós temos aqui, então? Nós temos os topos descendentes e os fundos descendentes. O que está mostrando para nós aqui? Um canal de... Boa noite, Fio Prates, como está? Canal de baixa, né? E agora, onde o preço está em relação ao canal? O preço está na parte de cima do canal, na parte de baixo do canal, na parte de cima do canal, ou no meio indo para a parte de cima do canal. Boa, Fio, tranquilo mesmo. Dead Cat Bones, que é o pulo do gato morto, né? Luciano botou ali. A aritmética, a gente já tem que usar a aritmética? Temos. Então vamos ver. Ele pode buscar. Geralmente pode buscar sim, a qualquer momento, tá, Ana Paula? Boa! Ele pode buscar a correlação com a S&P? Pode, sim, senhor. Sim, senhorita, porque tá devendo essa correlação, né? Márcia, é isso, Jaime Vilar, Marcelo Azevedo. Muito bem. Então, qual é o operacional aqui? Qual é o operacional de canal de baixa? São dois operacionais. Quem não sabe como funciona o operacional de um canal de baixa, põe aí, eu quero aprender. Aritmética de ontem? Ali é o preço da abertura. Aritmética não está na tela, teologia. Depois eu coloco. Operacional de canal de baixa. Muito simples. A partir do momento que nós identificamos um canal, que vai ser... Eu vou ter que apagar aqui. Ó, com esse movimento de preço, o que, que nós temos aqui? Uma LT B, né? Apenas. Eu ainda não tenho o canal. Ainda não. Certo? Certo? Vamos continuar. Aí ele desceu, fez nova mínima. Aí quando ele começa a subir, aqui, neste exato momento, quando ele começa a subir, nós geramos a base do canal. Pronto. Temos o canal de baixa. Então, a partir disso, vem o operacional. A partir disso. Então, ele sobe, toca, e nós vamos ter já a venda do canal. Ele sobe, toca, e vamos ter venda de canal. As linhas vermelhas são as vendas, tá? Vai chegar um momento, certo, em que ele vai subir, aí vai ter a venda, porém, o mercado responde com o rompimento do canal. Bonitinho esse desenho, tô gostando.
Só abrir um pouco mais aqui. Aí, então, o primeiro operacional tá aqui, né? Venda. Venda. E aqui tem a venda do stop. Venda, stop. Entendido? Até aqui tá entendido? Foi entendido no chat, por gentileza. Alguém responde aí pro lobo de Wall Street? Eu vai entender, né? Man, um cara com nickname chamado Lobo de Wall Street e não sabe fazer conta matemática, man? É sério isso, lobo? Hein? Fala pro mister. Se eu comprar 5 mil reais de Bitcoin hoje e amanhã ele tiver 35 mil, quanto eu vou ganhar? Um cara com nickname desse, cara, me desculpe, né? É uma vergonha você perguntar. Eu penso assim, um cara com nickname desse sabe fazer conta matemática. É o princípio, né? Pessoal, façam a conta para ele, por gentileza. Façam a conta para ele. Stop no tampo anterior. Exatamente, Pablo. Venda stop. E o que, que vai acontecer? O rompimento desta linha, desse canal. Aí nós temos dois operacionais aqui, gente. Dois. Eu vou botar aqui a seta. Botar seta preta mesmo. Tem dois operacionais. Só que eu vou ter que pôr a seta aqui, ó. Que é a compra de scalping. Uma compra rápida. É difícil pegar, tá? Não se preocupe. Se não pegar, o ônibus passa toda hora. Quantas vezes vocês já me viram pegar ao vivo essas compras de scalping? Põe no chat aí quem tá comigo há bastante tempo, quem tá comigo há um ano. Nós estamos há um ano nesta live todos os dias e teve, sim, operacionais poderosos e fantásticos. É, Magno Silveira. Boa. Aí, nós, de forma sábia e inteligente, vamos aguardar o preço retornar. Ele vai retornar à base. Ele vai retornar à base do canal que rompeu. E aí nós vamos ter um novo gatilho. E daí já é uma compra de day trade, né? Uma comprinha um pouco mais tranquila aqui. Ok? Falta espaço, né? Você vai desenhando, vai abrindo tela ali, né? Tem que abrir tela aqui, peraí. O que era que aconteceu aqui? Eu já vou dizer uma coisa importante aqui, porque nem para o pessoal não ficar doidão, né? É. Cadê o amarelo, né, Júnior? Opa, tava vendo foto dele hoje, né? Tava. Compra day trade. Um exemplo, tá? Que aqui é um canal do 10, né? Então por isso que eu tô fazendo a compra scalp e compra day trade. Mas pode ser em canais qualquer de tamanho. Diário, semanal, enfim. Gostaram disso? Gostaram dessa explicação? Eu gostei. Bem interessante aqui, tá? E a gente vai observar o movimento do preço fazendo isso. Percebam que tem limitações. A gente tem limitações. E outra, o mais importante, qual é a taxa de acerto desse tipo de estudo? Hein? Qual é a taxa de acerto desse tipo de estudo? De 60%, tá? Análise gráfica e clássica, nós temos aí uma taxa de acerto de 60%. Lembre-se que se você estiver com o seu gerenciamento de risco em dia, isso é altamente lucrativo, tá?
Pessoal, ajudem o Vinícius Gonçalves perguntando sobre livros ali. Ajudem. Grande Júnior, quanto tempo, né? Obrigado, Tata. Gostaram? Deem um print na tela, por favor, para que a gente possa continuar. Vale uma nota de 1 a 5? E vale 400 likes? Falta 43. Feito, Ilami. Ô, Andrade. É, Denilson, estamos bem com os nossos acertos. Pelo menos está funcionando, né? Mas a média sempre é 60 ao longo do tempo, tá? Obrigado, Amimbase. Boa, Davi. Bom, o preço voltou para abertura. Alguma novidade para o preço voltar para abertura? Hein? Alguma novidade? O mercado sem volume, né? O mercado sem volume vai ficar transitando aí em volta da abertura, né? Vamos ver o Ethereum. É novas. Ricardo Silva, missa, as operações são feitas em spot? Não, são feitas em conta de futuros. Conta spot é só para fazer position ou hold. Já vamos ver lá, Mariane Sampaio. Vamos para o Ethereum agora. Começando com o gráfico diário, tá? Gráfico diário. Se der tempo, eu vou explicar a correlação entre Ethereum e Bitcoin, naqueles três gráficos que eu brotei ontem, né? Tava muito legal, eu queria explicar para vocês. No fim, o mercado ficou com volume, ficou rápido, e a gente acabou se concentrando em fazer operações de mercado, e não fiz... eu queria explicar para vocês, né? A movimentação do preço, da correlação, usando três gráficos como referência. Eu acredito que seja um estudo bem interessante, que vocês vão gostar muito, tá bom? Mercado volátil, exatamente, Júnior. Obrigado, Nobredon. É o que a gente espera, mês de julho, alta. A adrenalina ontem foi forte. Deu resultados positivos, né? Obrigado, Heraldo. Vamos ver o Ethereum, então. Diário. O Ethereum tá mais bonitinho que o Bitcoin. Tá. Já começa por aí, tá bom? O Ethereum tá bem mais bonitinho que o Bitcoin. Movimentação mais limpa do cavalo chucro. Beleza, Nobredon? Bom descanso para você, Nobredon. Fábio Machado, boa noite, Mister. Abriu uma conta na Binance, agora chega de mercado pago. Boa, Fábio, aí sim. Frank Livila, boa. Like. É, falta 18. Para 400. Vamos ao Ethereum agora, aqui que legal. O Ethereum já está com suas marcações de topos e fundos bem nítidas, tá bom? Vamos aqui comigo, por gentileza, estudar. Aqui, nessa seta, é topo ou fundo? Danilo Minucci. Como está, Danilo? Para day trade você analisa tempos maiores? Não. Só abaixo... para day trade é diário, 60 minutos e 10 minutos para day trade, Minucci. Bora alavancar o like, né, Kadhafi? Bateu quentão lá. Ontem a gente bateu 600. Topo, Nivaldo, boa. Nessa outra seta, é topo ou fundo? De vez em quando eu apanho para as setas. Quer diminuir de tamanho? Topo. Esses topos são topos ascendentes, topos descendentes ou topos iguais? Aí que formação a gente tem aqui? Um topo, topo, pu, pu. Captei vossa mensagem, impalpável guru. Topo duplo. Boa. Ótimo.
tá aqui nossa resistência de preço. Vou descer um pouquinho para pegar mais preços. Pronto. Número redondo. Anotem aí, resistência do diário. $1,250 para o Ethereum. Topo duplo. Essa aqui, quero ver vocês responderem. Essa eu quero ver vocês responderem. Exatamente, Aline. A cada acerto eu topo um gole de vinho. Boa, Aline! Exatamente, Garcia. Aqui agora. Aqui. Setinha aqui embaixo. Topo o fundo. Boa, Fábio Fernandes Sax. Tô esperando aquela música em sax lá, hein, Fábio? Não me enrola, não, hein? Boa, Voador Sem Limites. Eric Gomes. Levemente ascendente. Mas marca como região de preço. Deixa retinho, tá, Gomes? Fundo. Essa aqui é a pergunta que agora eu quero ver a interpretação de vocês. O Ethereum tá mais forte. Essa pergunta vale praticamente $1 milhão. Nesta seta, é topo ou fundo? Bem grande. Boa! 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 Salva de palmas. Aí sim. Nota 10 para vocês. Essa era difícil de responder, hein? Nota 10 para vocês. Parabéns, gente. É difícil responder essa. Parabéns. Temos fundos, sim. Então, nós vamos conectar esses fundos aqui, ó. São fundos o quê? Hexagonais. Fundos equiláteros. Fundos que latem, outros que mordem. Que fundos são esses? Nós vamos mexer neles já. É. Captei vossa mensagem, impalpável guru. Boa, Tolk. Moleza essa pergunta, dizendo. Boa. Agora, presta atenção. Eu vou duplicar a linha. Porque nós temos as sombras aqui. E nós vamos descontar elas. Vou duplicar a linha. Eu vou ter que refazer essa linha aqui, tá? Nós vamos desconsiderar as sombras e vamos pegar os corpos, tá? Então, vou pegar aqui, ó. Deixem essa linha aqui. Ela é importantíssima, tá? Esta linha aqui é importantíssima. As duas são e as duas vão ficar. Tá? Então vamos marcar nossa resistência a $1,250 e o nosso suporte, ele vai ficar não lá nos 880, que aqui foi o senhor mercado deprimido, tá bom? O senhor mercado deprimido, vamos pegar aqui nosso suporte a $950. Que são $100 para baixo. Vou ver quanto que dá isso em percentual. $10 de queda. Lembra quando a gente estudou os 5% do Ethereum nesses dias atrás? Ele cravou lá os 5%? Eu lembro desse estudo. Que a gente estudou a análise de variação e ele cravou os 5% de queda. E aqui nós temos 10% de queda lá nos $950, tá? São $100 abaixo do preço atual. Esse vai ser nosso suporte.
Nossa resistência do diário tá lá em cima, mas tem outra aqui, tá bom? Tem. Nós temos que traçar mais um suporte aqui, que é desta mínima aqui, ó, da rolagem. Aqui é suporte também, e é os $996. Marquem essas regiões, por favor, são importantes para os estudos. $996 é o nosso segundo suporte, nosso primeiro suporte. O segundo suporte é 950. E depois tem suporte, sim, lá nos $880. Resistência, a resistência do diário, a primeira resistência vai ser na própria máxima que ficou do dia anterior, $1,114. Aqui está ela. Nossa, cravei lá, hein? $1,114 é a nossa resistência. Então, observe que a gente tem também aqui dois suportes e duas resistências de preço. Por quê? Tirando o zoom, você observa o mercado dentro de uma faixa de negociação. Tá? Vamos pegar agora o preço da abertura. $1,058 é o preço da abertura. Eu estava agora exatamente aqui, né? $1,058 o preço da abertura. Ah, não entendeu o suporte do 950, né? Não entendeu? Esse suporte é pela análise de variação, Tereza. Cristina. É, percebeu, Tereza, que eu abri análise de variação para encontrar o suporte baseado nisso, tá? Justamente para desconsiderar o senhor mercado deprimido aqui. Ok? Tá ok, tá ok? Obrigado, Tata. Obrigado, Tata. As resistências foram colocadas no chat ali pela senhorita Dona Tata. Poderosa ela, fantástica. Vamos ver um pouco mais. Vamos chegar um pouco mais perto aqui. Mister, agora eu já posso tirar as duas linhas? Posso. Pessoal. Mister, a média móvel está justamente no 116? Ó. Obrigado, Maurício. Vou tirar essa linha aqui, não preciso mais dela, que eu já tracei o suporte. E vou tirar essa aqui também. Não preciso mais dela, que eu já tracei o suporte. Pronto. Tá aí. Nossos limitadores, tanto de resistência quanto de suporte, dentro do diário, tá? Importante isso aqui, cara, muito importante. Deixa registrado e guardado aí. Vamos para o gráfico de 60 minutos. Olha como as linhas do diário, olha como as linhas de resistência e suporte do diário, elas já se encaixam perfeitamente no gráfico de 60 minutos. Vamos lá. Nós já temos aqui no Ethereum os fundos ascendentes. Fundos ascendentes. E temos topos descendentes. Observe que eu estou desconsiderando as sombras aqui, tá bom? É região de preço. Portanto, para a gente poder ter a dimensão aí e ter o nosso triângulo simétrico, né? Mais uma vez na play, tá bom? Eu já ensinei nesta live várias vezes como operar um triângulo simétrico. Essa vela dos 60 minutos aqui deve estar com algum bug, porque ela está fazendo um piercing line. Está fazendo um piercing line aqui. Assim que fez aqui uma grávida e ele subiu, está fazendo piercing aqui, gente. E o volume está chegando. Olha o volume chegando aí. Vamos ficar atento aí, hein? Antes de continuar, em relação ao triângulo, o preço está na parte de baixo do triângulo, na parte de cima do triângulo ou indo para o meio do triângulo. Tranquilo, bicho. Bota no início mesmo. Tranquilo. 395 likes, hein? Falta só 5 para chegar nos 400. E depois a gente vai levar para os 500. Falta 12 minutos. Duvido chegar a 500 hoje.
Tá afunilando, Abraão. André Marques indo para o meio. No bico do urubu, diz ele. Ó, Luciano BCR, Elon Musk do Twitter. Ó, lá vem ele. Chegou a sexta-feira. Elon Musk toma uns uísque do bom. Obrigado, Vilar. E o mercado voltando para abertura. Então nós já tivemos 1 hora e 50 minutos de mercado. E o mercado na abertura. Confirmação do piercing line, no rompimento da máxima do piercing que vai ficar aí. Já confirma. Dá mais uma vela dessa aqui. É. Deixa eu ver se essa vela está acontecendo em outros lugares. Um momento, por favor. Ó. Como eu falei, eu queria ver na Investing, que é sexta, está engolfando o horário, está engolfando, e lá na Binance está mostrando um piercing line, tá? O piercing line é um padrão de vela otimista nesse formato aqui, ó. É um padrão otimista, tá? Tá acontecendo ali. Mas lá no, na Invest tá engolfando. Era o engolfo que a gente queria ver, né? O Ethereum tá mais forte que o Bitcoin, tá? Nessas últimas horas aí, acho que nas últimas 12, 13 horas, o Ethereum tá mais forte que o Bitcoin. O Ethereum tá mais forte que o Bitcoin, compre calçados... Tá? O Ethereum está mais forte que o Bitcoin. Por exemplo, no dia anterior, o Bitcoin fechou com... A diferença entre os dois foi de 2%, tá? Eles vão ficar paradinho aí até os locais entrarem, tá bom? Perceba que em 1 hora e 51 minutos o mercado voltou para abertura. Então ele pode ficar transitando, criar uma faixa aqui, por exemplo, de 30 dólares... Né? Tipo 15 para cima, presta atenção, da abertura, 15 dólares para cima, volta para abertura, 15 dólares para baixo, volta para abertura, tá? Por enquanto o cenário aqui está sendo de, a abertura foi a 58, eles bateram a 45, quantos dólares deu? 58 menos 45. E os likes voando, hein? Agora só falta 90 likes para 500. 8 minutos para fechar a vela. 58 menos 45, 13. Tá aí. Então ele pode andar agora 13 dólares para cima, volta para abertura. 13 dólares para baixo, volta para abertura. Ele pode ficar nessa pegada aí, porque chegou na sexta-feira, a pessoa dá uma descansada, os operadores saem para jantar, os operadores saem para ter qualidade de vida, tá? E nós também. Tanto que já está chegando no final dos nossos estudos. E chegou no final e não tem operacional, gente. Eu fico tão feliz quando tem operacional. Fico muito, muito feliz quando tem operacional. Mas também sou consciente de que não operar também é operar, tá? Também estou feliz por não ter operacional. Óbvio que as duas coisas me trazem felicidade. Gosto de operar, gosto. Mas também, quando não há oportunidade, não tem motivo e nem porquê a gente está atuando no mercado aqui para ficar rasgando o nosso rico dinheirinho, tá bom? No 10 minutos, nítido, o canal de baixa e o preço está tocando na parte de cima do canal. Então aqui, quem quiser operar scalping, tem scalp de venda. Tá? Caso confirme a vela do 10, vai ter um scalpzinho aqui até de novo 45, né? Então eles batem até o 53, entra vendido até o 45 ou quem sabe o 42 aqui.
Então os scalps são rápidos e curtos, porque a amplitude é muito pequena. Tá bom? Ok? Entendido, galera? Se está entendido, põe entendido no chat. Faltam apenas agora 80 likes. É, ele volta para a abertura toda hora. Exatamente, Tolkien. Fica sem direção. Você teria como você passar depois da configuração da grade de cotação da sua tela? Essa grade aqui é que foi construída todos os dias com vocês, tá? Os ativos que estão aqui, todos eles foram colocados conforme as pessoas iam falando no chat. Nós íamos colocando aqui e se criou essa grade de cotações maravilhosa que a gente acompanha aí o mercado por ela. É inserido um a um, tá, gente? Essa grade de cotação é inserido um a um, cada ativo aqui foi inserido manualmente, tá? Manualmente. Tá bom? O Douglas Mombach está perguntando como entra vendido para scalping. Alguém ajuda ele ali. Recuperar nos futuros. Obrigado, Margarete. Boa, Ravi. CryptoBiker. Obrigado, Vasconcelos. 90% observação e 10% operação. Obrigado, Jean Morão. Boa, Douglas. Tá quietinho só estudando? Aí sim, Douglas. Obrigado, man. Pelo carinho e pela presença. Eu não vou vender isso aqui sem volume, cara. Exatamente, Kadhafi. Não vou vender isso aqui sem volume. Quem gosta de fortes emoções, opera isso aqui. Eu tô fora, né? Bora comer uma pizza, né, Eli? É. Eu tô fora disso aqui, cara. Não vou ficar operando isso aqui, não. Sexta-feira. Tá? Olha o canal de baixo aqui no 2. Bem visto o canal. Bem visto o canal. Tá? Grande Lucas, pizza. Opa! Obrigado, Everton. Ótima aula, né, Robert Serafim? Gostaram? Falta 66 likes. A Dilson entrou comprado, bobo. Hoje é sexta-feira. Sexta-feira, dia de fazer maldade, pendurar as ordens no book, tirar só pra ver tubarão nervoso. Hoje é sexta-feira. Dia de passar pra conta real sem ter feito aula com mister. Dia de comprar topo, vender fundo. Encher o pote de manhã, perder tudo de tarde, contar tudo como foi no Choro é Livre. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, de fazer o mister chorar na hora. Hoje é sexta-feira. Papai, macaquinho, papai. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Dia de pegar o aluno e dizer pra ele que são 10 motivos pra entrar na operação. Tá na hora de seu pote. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Não é maldade, é bondade. Bondade. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, dia de operar contra a tendência, dia de operar sem stop loss, dia de operar sem ter dinheiro na corretora alavancada. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Ver homem cabeça a homem, dizer pro fraldinha que é bandeira de alta. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Pedir pro mister se é compra ou venda em caixa alta no chat. Dia de comprar nos 50% de FIB e não acreditar que o mister falou que ia virar o chapéu da bruxa. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Vou mostrar pra vocês o spoofing. E esquecendo. Vou mostrar agora. Falta 70 likes, gente. Dois minutinhos para fechar. Vou mostrar o spoofing para vocês. E quem sabe um dia, né? Quem sabe um dia eu explico aqui essas telas. Quem sabe um dia eu explico essas telas para vocês. Vou mostrar o spoofing. Aqui, ó. Vocês vão ver, ó. Ó, presta atenção aqui embaixo, ó. Presta atenção aqui embaixo.
Já vai aparecer. Aqui, onde eu botei esse círculo amarelo. Desse lado esquerdo, tá? Vai aparecer grandes ordens que vão aparecer em amarelo aqui, ó. Aqui nesse círculo amarelo vai aparecer grandes ordens de compra, tá? Como em amarelo, vai ficar em amarelo. Ah lá, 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 lá. Se liga, se liga. Ao vivo, ao vivo, ao vivo. Aqui, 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 ó. 950, 850, 750. Nossa. Acabei de dar um exemplo. Aqui, olha a tela aqui, ó. Se liga. Se liga. Aguarda aqui um momento. Vamos ver quanto tempo vai ficar essas ordens. Observe as de cima. A do 52, a do 49 e do 47,5. Elas estão aqui. Elas continuam aqui. Agora se liga nas de baixo aqui, ó. Nisso, essas telas você ensina mais no treinamento presencial? Como assim, Katia Coach? É ensinado as telas padrões de estudo. Foi. Tchau, tchau. Olha lá. Tchau, tchau. Olha lá. Tchau, tchau. Sumiu. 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 Obrigado, Bill. Boa noite. André, você explicou o motivo da alta de ontem? Sim, na live de ontem eu expliquei. Obrigado, Jean Mourão. Annie Regis. Grande Annie Regis. Quanto tempo, Annie? Saudades. Onde é que você está? Grande Annie Regis. Ah... Portuguesa da voz mais linda deste mundo, Annie Regis. Yep, eles ficam se reposicionando. Isso é spoof. Exato. Ó, voltou lá a ordem, ó. Observe que as amarelinhas aqui em cima continuam firmes. Mas, aqui, também, quando o preço começar a chegar pertinho, eles tiram fora. Eles ficam pirraçando os vendedores. Exatamente, padrinho. É. Tá? Vendo, Juninho, como está? Ei, meu garotão, vamos descansar, né? Armadilha, exatamente ali, no spoofing. Voltou lá no 780 a ordem. Tá? Pessoal. Quero desejar a todos uma excelente noite. Que o sono de vocês seja tranquilo, natural e reparador. Não é robô, não. Robô não põe ordem desse tamanho, Fábio Renato Santos. Robô não põe ordem desse tamanho, não. Não. No robô não põe ordem desse tamanho, man. Não, não. Olha lá, ó. Põe e tira. Pessoal, desejo a todos. O André, tá, foi explicado a live, sim. Foi rolagem, André. Foi. Pessoal, ajudem o André lá na explicação da rolagem de ontem. Foi na live de ontem. Pessoal, desejo a todos uma excelente noite. Que o sono de vocês seja tranquilo, natural e reparador. Ah, isso é manipulação, exatamente, Pedro. Abençoada seja a noite de vocês, com prosperidade, harmonia, abundância, alegria, saúde, paz e amor. Obrigado pela presença e pelo carinho. Estou grato à vida de cada um de vocês por estarem aqui estudando de forma sábia e inteligente. Tá bom? Fiquem bem, na paz do Senhor. Quem são membros Padawans e Jedis deste clube de canais, domingo tem live, tá? Um abraço e a gente se fala. Vou colocar uma musiquinha para nós. Ó, remexe as cadeiras aí. Cuban Sandwich. Sanduíche cubano.
Me empresta R$200. Vai subir? Vai descer! A coisa melhor do mundo é comer. Eu, pra mim, é melhor do que trepado, melhor do que fazer bobagem, muita bobagem. Pra mim, comer. Comer e dormir. São as duas coisas primordiais. E cagar também, cagar é bom. A cagar é ótimo. A coisa melhor do mundo é comer. Eu, pra mim, é melhor do que trepado, melhor do que... They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders.